Opa, olá gente, muito boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, sejam todos bem-vindos, sejam todas bem-vindas. A partir de agora, estamos entrando no ar em nosso canal no YouTube, na nossa página do Facebook, também na nossa rádio Tô Na Boa, muito feliz também, que a gente está em oitavo lugar no Brasil, Gardel. Na nossa rádio Tô Na Boa, tô de boa, neste exato momento, quero agradecer também a você, aos nossos 64 mil seguidores que seguem o nosso Instagram, muito obrigado, e aos nossos 148 mil na página do Facebook, uma das páginas mais acessadas do maciço de Baturité, até porque não dizer também do Brasil e do mundo, porque é através da internet. E comigo, dividindo o palco, está ele, o Carlos Gardel, grande radialista, comentários hoje dele aqui. Carlos Gardel, boa noite, meu querido. Boa noite, Aristone, boa noite, um prazer. Vou ligar o microfone aqui, pronto, ligou. Boa noite, Aristone Moura, boa noite a você, a todos que acompanham o nosso trabalho toda quinta-feira, aqui na TV Maciça, TV mais famosa do interior, hoje recebendo pessoas especiais, né, para debater com a gente, o nosso amigo Lino Cardoso, que vai já apresentar aqui a nossa festa, o nosso programa. Lembrando a você que a gente está entrando ao vivo também, lá em Redenção News, a partir de agora, abraçar o Wellington do Redenção News, e também lá na página do Horóis Face. Horóis fez meu grande amigo, grande radialista, um dos maiores radialistas do Brasil, né? O Josenberg Vieira, é radialista lá na rádio do Som das Águas, do Raimundo Fagner. Então, um abraço para você, está nesse exato momento também transmitindo Redenção News, que eu acabei de falar, na cidade de Redenção. Muito obrigado. Então, vai ser uma conversa muito bacana. A gente vai conhecer hoje nada mais, nada menos do que uma história muito legal. Uma história que eu e o Assis Mariano, nós estávamos conversando aqui, que nós trabalhávamos, né, na Casa das Motos, que a gente sempre encontrava esse cidadão nas comunidades, Gardel, sempre. Né? A gente estava na nossa comunidade pela manhã, ele também estava lá. Quando a gente ia tarde para outra comunidade, chegava lá o Dr. Leonildo, estava lá, será o nosso convidado de hoje, vai ser bem bacana o programa desta quinta-feira, Gardel. Dr. Leonildo, que vai buscar o tricampeonato como prefeito lá de Ocara. E lembrando a você também que aqui não só tem coisa boa, não. Ele veio aqui, né, no nosso estúdio, antes do programa, claro, esteve aqui a semana passada. E lembrando que o nosso quadro, curte ou não curte, ele não sabe quem a gente vai estar colocando aqui, se ele vai curtir ou não vai curtir, doutor Leonildo, porque a última vez esse quadro deu problema aqui no nosso programa. Curte ou não curte? Ele falou, não, pode colocar quem você quiser. Então, será que ele vai curtir uma foto de uma pessoa que a gente vai colocar aqui do lado político, lá na cidade de Ocara? Será? Tudo isso e muito mais aqui no nosso Talk Show Night, Carlos Gardel. Mas antes da gente começar o programa, eu quero aproveitar que eu prometi colocar aqui no programa essa linda igreja lá em Vazantes, Aracoiaba. Nós passamos por lá, nós estávamos em Ocara. Tá incrível a igreja, linda, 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 lá em Vazantes. Solta aí, Jessinei, por favor. Nós estamos aqui na igreja São João Evangelista, que chamou muita atenção da nossa equipe em passar aqui na frente. Ela existe desde 1985. A inauguração foi em 1908. Pessoal, que linda igreja, não? Estamos aqui na localidade chamada Vazantes. Quantos quilômetros de Aracoiaba, professor? Aqui, uns 12? 12 quilômetros da sede de Aracoiaba, e essa linda igreja chamou a atenção da nossa equipe passando aqui. Eu já tinha vindo aqui, mas não tinha essa restauração como tem agora. Realmente, ela é muito bonita, não foi combinado, viu? Não foi combinado, ela é muito bonita e chama a atenção da nossa equipe da TV Maciço em filmar a igreja. Vou pedir pro Jessinei ir lá dentro agora e mostrar toda a imagem da igreja para você, veja aí. Thank you.
Olha só, galera, tu viu aí, cara, que coisa linda, hein? A igreja, para você, lá em Vazantes, em Aracuiaba, nós passamos por lá e aproveitei e fiz essa matéria e tá realmente um espetáculo a igrejinha lá de Vazante, Gadel. Vazante, distrito de Aracuiaba. Quem conhece bem é o nosso amigo Nazareno Bezerra. Exatamente. Nazareno, abração Nazareno que tá por aqui. Nazareno, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença. Olha quem chegou por aqui agora. Fanil, vem para cá, Fabinho. Rapaz, a Fanil acabou... Ó o fio aí. A Fanil acabou de inaugurar aqui em Baturité, né? Mesmo no coração de Baturité, esse é meu amigo de infância, lá do bairro do Mondego, grande empresário lá em Aratuba, Gardel. Aí agora está com o seu próprio negócio aqui em Baturité, então é importantíssimo a gente abraçar esses micro pequenos empresários que estão chegando em Baturité. Parabéns, trouxe até pizza aqui para nós, viu, doutor Leonildo? Chegando pizza aqui para nós, viu? É, então tá aí. Aproveita aí, tá tirando aí agora, olha só. Pizzinha da... Olha que legal, olha só, gente. Pronto, então... Essa aqui é de quem, Fabinho? Portuguesa. Olha aí, portuguesa, viu, Gardel? Eita, rapaz, hoje a gente passa bem hoje aqui, viu, Jessinei? Olha só, pronto. Fabinho, vem pra cá, deixa eu perguntar. Fabinho, aí abriu agora, tá com uma semana só. Sim. Quem quiser pizza com qualidade, qual é o telefone? É o... Ainda nem decorei ainda, que é o... Tá aí, 859-9789-1412. Vou repetir... 859-9789-1412, a melhor pizza. A gente chegou agora, já é sucesso lá em Aratuba e agora aqui em Baturité, né, Fabinho? Verdade, estamos aí para somar, né, com o pessoal aqui de Baturité, pedindo a oportunidade para entrar com muita humildade, né? E vim aqui para desfrutar um novo sabor, um novo conhecimento, né? Porque assim, o nome é pizza, né? Mas aí tem um sabor diferente, né? Que a gente pode, que tem amor e dedicação no produto que nós fazemos, né? Fanil é uma sigla? É, Fanil Lanche, que é a sigla entre minha esposa e meu nome. Que o meu nome é Fábio e dela é Nuglei. Aí fica Fanil. Ficou legal. Ficou bacana, né? Oh. Fica ali, pessoal, na matriz, né? Em frente ao Palácio Entre Rios, em frente à prefeitura. Então, parabéns, Fabinho. É um prazer ter você aqui com a gente, meu amigo de infância. Pode colocar a pizza ali, já comeu. Come um pedacinho, aproveita. Seja bem-vindo aí, Fabinho, sempre. Muito obrigado, meu irmão. Sucesso. Então tá aí, papel. Pizza aí pra gente, hein? Obrigado, Fabinho. Fanil, agora em Baturité. Fanil 2. Fabinho, continua em Aratuba, não? Continua? Pronto. É a filial, aliás, a legítima é lá em Aratuba e a filial aqui em Baturité. Muito obrigado, meu irmão. Muito obrigado mesmo, de coração. Vamos lá. Aproveitando, gente. Aproveitando ao cara, viu, o doutor Leonildo e de Assis e o Nazareno. Obrigado, Fabinho. Dia 15, nós estamos inaugurando nosso estúdio lá na cidade de Ocara. Vai ser bem bacana, começa 1h da tarde a nossa programação, Amigos do Esporte, e às 15h tem o nosso Conexão Notícia, onde vai ter cultura, música, humor, vai ser bem legal. Olha quem chegou aí, grande baiano, entra aí, meu irmão, tá aí, grande parceiro. Que bacana, chegou aqui no nosso estúdio da TV Maciço Baiano. É o nosso parceiro lá na cidade de Alcântara, mas daqui a pouquinho a gente fala mais. Antes, solta o vídeo. TV Maciço, você em primeiro lugar. Estamos aqui em frente à igreja matriz da cidade de Alcântara. Eu... ao lado do nosso diretor do Estúdio 2 em Aracuiaba, o professor Jean Marcelo. Já temos datas e dia para a estreia do nosso Estúdio 3 aqui na cidade de Ocara. Aqui acontecerá a segunda edição do programa Amigo do Esporte e também o nosso Conexão Notícia. Tudo preparado, né, professor? É isso aí, Aristone. Está tudo preparado. A data vai ser dia 15, sexta-feira. Nós vamos começar às 13 horas com o programa Amigos do Esporte e logo mais às 15 horas vai ter o Conexão Ocara. Ocara vai ter a oportunidade de ter dois programas da TV Maciço oficial aqui em Ocara. Vai ser bem legal, pessoal, porque é uma cidade nova que a gente está chegando agora. Eu tenho certeza que vai ser sucesso, como foi também na cidade de Aracoiaba. Então, como o professor falou, dia 15, 1h da tarde, às 15h, começa o Amigo do Esporte. E às 15 horas eu entro com entretenimento, música, vai ter entrevista, notícias da hora, tudo sobre a cidade de Ocara, o nosso Conexão Notícia Ocara,
dia 15 nós se encontra aqui na cidade de Ocara, professor. É isso aí. Vamos lá, vamos juntos. Vem pra cá, vem. Só o vídeo que a gente acabou de fazer, né, aqui na cidade, fizemos lá em Ocara, eu, professor Jean Marcelo, que dia 15 a gente estará com o nosso programa lá estreando, com o nosso programa Amigo do Esporte, também às 15 horas, o nosso Conexão Notícia. Vem pra cá, seu Liduino, tá aqui, é um prazer enorme estar recebendo esse cara que gravou um clipe agora, o clipe vai estar saindo aqui já já, né, vem pra cá, Gardel. Pronto, aqui, aí, tá show. Pronto. Boa noite, seu Liduino, tudo bem? Boa noite, Aristânio Moura, Carlos Gardel, doutor Leonildo, coronel ali, que é até irmão do doutor Sérgio aqui, que trabalha em Baturité, na prefeitura. É, meus amigos que já conheço já, o de Assis, o Nazareno, ao nosso amigo ali, que Hamilton, né? Os demais estão chegando aqui, ao garoto ali, eu, a todos, enfim, os internautas, os telespectadores, meu, boa noite. E é com prazer que recebi o convite do meu amigo Aristônio Moura pela segunda vez. Né, Aristônio? Segunda vez. Segunda vez. Cadeira cativa já. Animar essa noite tão simpática que tenho certeza absoluta que vai ser nessa entrevista que fará com esse cidadão de Ocara. Ocara. É, Ocara. Então, a todos, boa noite e sucesso. Bora começar com música? É bom, né? Aproveitando, pessoal, quero aqui apresentar esse clipe maravilhoso do Lituíno. Eu gostei demais quando eu vi, mostrando as principais ruas de Baturité. E é, na realidade, de que foi essa ideia, Lituíno, de fazer esse clipe bacana? Ficou muito legal esse clipe, cara. Aristone, foi o seguinte... Roberto Carlos fez aquela música Caminhoneiro. E ele então fez um clipe num carrão, né, tal, etc. E gravou. E eu então passando, depois ele gravou essa música, o Taxista. E eu então sempre tive a intenção de gravar nas ruas de Baturité. E tive a felicidade de chegar o momento e a gente então fazer esse trabalho em homenagem a todos os taxistas. Muito bem, vamos lá, Jessinei. Sou na caixa e o clipe agora do grande Liduíno, que eu gostei muito desse clipe. Daqui a pouquinho a gente volta com o nosso bate-papo especial do nosso Talk Show Night de hoje. Se liga. Rádio Tô Na Boa, Tô De Boa. Muito boa noite a vocês. Estão se ligando agora na nossa Rádio Tô Na Boa, Tô De Boa. Muito obrigado. Simbora. Daqui a pouquinho, para você, convidado da noite, Doutor Leonildo. Daqui a pouquinho a gente vai bater esse papo interessantíssimo pra ele, com ele aqui. E vai ser bem legal, a gente vai conhecer um pouquinho a história desse cara. Deu show aí? Bora se embora. Liduíno Cardoso agora aqui no nosso Talk Show Night. Logo cedo no meu carro, ninguém sabe o meu destino. Num aceno paro, abro a porta e entra alguém sempre bem-vindo. Elegante ou mal vestido, velho, moço ou até menino. Fecha a porta, diz aonde vai. Tudo bem, eu já tô indo. Sou taxista, tô na rua, tô na pista. Não tô no palco, mas no asfalto eu sou um artista. Ouço todo tipo de conversa, o tempo todo tô ligado.
só me meto, dou palpite, dou conselho quando sou chamado. No meu carro ouço histórias, desabafos, risos todo ano. Sou de tudo um pouco nessa vida, eu sou um analista urbano. Sou taxista, tô na rua, tô na pista. Não tô no palco, mas no asfalto eu sou um artista. O papo é sempre o mesmo pra puxar qualquer assunto a qualquer hora. Trânsito, que chuva, que calor, mas logo mais isso melhora. Tento agradar a todo mundo e trabalhar sempre sorrindo. Mas sou um ser humano e só eu sei às vezes o que estou sentindo. Sou taxista, tô na rua, tô na pista. Não tô no palco, mas no asfalto eu sou um artista. Sou taxista, tô na rua, tô na pista. Não tô no palco, mas no asfalto eu sou um artista. Cansaço, a solidão aperta o coração na madrugada. Mas a missão cumprida me desperta, é hora de voltar pra casa. Dou graças a Deus, queridos filhos e a mulher em paz dormindo. Valeu a hora extra pra com eles ter a folga de domingo. Sou taxista, tô na rua, tô na pista. Não tô no palco, mas no asfalto eu sou um artista. Sou taxista, tô na rua, tô na pista. Não tô no palco, mas no asfalto eu sou um artista. Sou taxista, tô na rua, tô na pista. Não tô no palco, mas no asfalto eu sou um artista. Sou taxista, tô na rua, tô na pista. Não tô no palco, mas no asfalto eu sou um artista. Eita, rapaz, que bacana, gente, que bom. Parabéns, seu Liduíno, que sucesso. Que legal, esse clipe viralizou na internet. Quando eu postei esse vídeo, muitas pessoas que moram fora do estado do Ceará, que é de Baturité, matou saudade com esse clipe que você fez. Ficou muito legal nas principais ruas de Baturité. Parabéns, meu querido. Show de bola. Aristone, eu quero aqui agradecer a você, você até tocou aí no assunto, por você ter me pedido o arquivo desse vídeo e ter colocado na sua TV Maciço. Muito obrigado mesmo, de coração. E eu postei no Facebook e hoje já está com mais de 2.300 visualizações. Que bacana, rapaz. A todos eu quero agradecer pelo prazer que estão me dando. E depois eu direi mais alguma coisa. Já então, começou? Obrigado. Já começou a acolher o... Não, ainda não. Que né? Conversa quem sou eu, é essa, né, rapaz? Começou. Pronto, você pode desmontar o seu palco aí, que daqui a pouco o senhor volta com mais música pra você, que aqui no nosso Talk Show Night, que tá bem legal. Deixa eu aproveitar e mandar alô para a galera que patrocina a gente, né? Que você sabe que sem eles não poderia acontecer o programa. Prefeitura Municipal de Aracoiaba, em nome do prefeito Tiago Campelo. Câmara Municipal de Aracoiaba, Pedro Campelo. Prefeitura Municipal de Redenção, em nome do nosso prefeito Davi Benevides. Câmara Municipal também de Redenção, onde a gente transmite o programa, ou a sessão da Câmara toda terça-feira às 10 horas da manhã aqui
agradecer o Nonato Pinheiro, Governo Municipal de Baturité, em nome do prefeito Herbili Mota, Câmara Municipal de Baturité, vereador João Paulo Slim, um dos vereadores mais votados de Baturité e também do estado do Ceará, porque ele tirou aqui, ele foi um vereador mais votado do maciço de Baturité, um novo cara, né, muito novo, parabéns João Paulo Slim, estamos aí junto, meu irmão. Câmara Municipal de Guaramiranga, em nome do presidente Batata e também o vereador Ronaldinho. Prefeitura Municipal de Guaramiranga, abraçar minha conterrânea aqui agora, foi homenageada aí na Assembleia Legislativa. Daqui a pouquinho a gente vai colocar esse vídeo aqui. Parabéns, Roberlândia. Veio de Oroz fazendo também história, junto com o meu vim de Oroz. Nós somos conterrâneos de Oroz. Parabéns pelo trabalho que você vem fazendo em Guaramiranga. Deixa eu aproveitar e falar também da Câmara Municipal de Aratuba, em nome da Elke Barroso, a primeira índia presidente de uma Câmara Municipal do Brasil, né? Elke Barroso e o Furinga, muito obrigado por essa parceria de sempre. Deixa eu aproveitar também e falar do meu deputado estadual, Estúdio Castro, que está comigo sempre. Um abraço para você, meu irmão, tudo de bom. Sempre a gente está postando aqui os vídeos do deputado estadual Estúdio Castro, também da sua esposa, a doutora Lisiane, que é pré-candidata à prefeita da cidade de Mulugu. Muito obrigado e, enfim, é isso, Gardel. Bora chamar o nosso convidado, que está hora de chamar o nosso convidado, né? Para bater aquele papo. Sem dúvida, doutor Leonildo. Doutor Leonildo, por favor, venha para cá. Dá o microfone ali, Gardel, você fica com esse. É, seja bem-vindo ao nosso... O senhor vai sentar aqui e o Gardel vai ficar aqui, tá? Primeiramente, seja bem-vindo à nossa TV Maciço. Como eu vim falando, que a gente estava conversando na internet, eu de Assis, nós trabalhamos muito tempo com a Altran, nas Casas das Motos, e a gente passava uma semana na Alcara, né? Mesmo na época que começou o consórcio, e a gente sempre lhe encontrava lá nas comunidades... Então, não sei que você não sabe disso, mas você foi o primeiro cara que me deu a oportunidade em palco, em festa. Foi lá no palco da festa lá de Alcara das Almas que eu criei a TV Maciço, né? Que eu apresentei juntamente com o Germano Júnior. Você era prefeito na época, então só tenho mais que agradecer. Muito obrigado e seja bem-vindo sempre aqui no nosso Talk Show Night. Está preparado para responder tudo? Boa noite, Aristone, Gardel, a todos que fazem aqui a TV Maciço. Agradecer o convite de estar aqui nesse instrumento, equipamento de comunicação importante para a nossa região, para o maciço de Baturité, para divulgar as nossas potencialidades, divulgar a boa notícia e, enfim, exercer a cidadania também pela comunicação de qualidade. Então, parabéns e agradeço o convite. Estou pronto aqui para responder qualquer pergunta. Então, bora sim, bora. Pode ficar à vontade. Pessoal, começando agora sim, nosso convidado já está aqui no nosso Talk Show Night de hoje. Que bacana, que legal. Deixa eu aproveitar e mandar um alô aqui especial para o Candim, lá na Pousada Candim, né? Deixa eu dar um abraço aqui ao Candim, lá na Pousada Candim. Amanhã, Candim, sexta-feira, eu estarei aí na cidade de Oroz. Nós iremos fazer uma matéria exclusiva, doutor Leonildo. Vamos conhecer a casa do cantor Raimundo Fagner, cara. Né? Eu sou de Oroz, mas nunca entrei na casa do cara, então estou liberado para entrar. Então amanhã você pode acompanhar a partir das 20 horas, 8 horas da noite. Eu estarei diretamente lá da cidade de Oroz. E no final do mês, dia 26, nós estaremos aonde, hein, Jessinei? Dia 26? Exu. Iremos conhecer passo a passo nosso programa Eu Vou Até Lá. Eu vou ter a honra de tomar café na mesma xícara que o rei Luiz Gonzaga tomava. Assim diz a Chiquinha, a única irmã viva de Luiz Gonzaga, né? Fui muito feliz em ela ter me atendido muito bem. Não, meu filho, venha para cá, você será bem recebido. Então, dia 26, passaremos 3 dias andando onde Luiz Gonzaga andou. Vai ser bem legal. Doutor Leonildo, boa noite mais uma vez. A gente sempre começa o programa falando quem é doutor Leonildo. Aristone, antes de falar da minha pessoa, eu quero saudar aqueles que me acompanham e dizem que é importante sempre andar bem acompanhado, as boas companhias.
Eu quero saudar aqui o Coronel Holden, que me acompanha, Milton Mendonça, nossos amigos de Ocara, o meu amigo Nazareno, o Nazareno Bezerra, aqui de Aracoiaba, mas filho de Baturité, e saudar também a companhia aqui do Dr. Jefferson Carvalho, advogado do INSS, saudar aqui o Renan de Ocara, promotor de eventos, que também nos faz boa companhia, o professor Lindorcélio de Ocara, que é quem coordena a pré-campanha da nossa base política em Ocara, o doutor Anderson, filho do meu amigo Pinel e da dona Sueli, família decente lá de Ocara, o doutor Arthur, e saudando o doutor Arthur, mandar um abraço aqui para o seu Walter, para toda a família lá em Ocara. E meu compadre Aldir Rodrigues, um amigo bom das antigas, comerciante tradicional lá do nosso município de Ocara. E reencontrar aqui o Diarcis Mariano, o Diarcis que encampa ao lado de outros conterrâneos uma grande luta, que é a busca, a conquista de uma estrada para trazer mais desenvolvimento, mais crescimento, mais qualidade de vida, mais segurança, mais comércio, mais cultura, mais esporte, lazer, mais economia e mais integração municipal e familiar, que é a construção da ACE da 356, que liga Baturité, Aracoiaba ao nosso município de Ocara e, consequentemente, ao município de Morada Nova. Ou seja, a 356 é uma estrada importante, que liga aqui a Serra do Baturité ao Vale do Jaguaribe. É uma luta nossa. Nós vamos chegar lá, viu, Diarcis? E a todos vocês que estão nessa luta. E um momento como esse, atendendo um convite como esse, viu, Aristone? É um momento também de conhecer novas pessoas, novas personalidades. E eu conheci aqui nessa noite aqui o Liduíno Cardoso. O Liduíno Cardoso é uma memória viva da Câmara Municipal de Baturité. Ouvi aqui rasgados elogios ao trabalho técnico e profissional de décadas que ele exerce na Câmara Municipal de Baturité. E grande cantor aqui. Cantou bem aqui música do Roberto Carlos. Uma voz bacana, acho que gosto muito do Liduíno. Eu quero ver ele cantar a Dama de Vermelho. Eita, tá o desafio aí, ó. Dama de Vermelho. Fica pra próxima, não é, Liduíno? Não, o cantor canta lá na hora, rapaz. E enfim, pessoal, muita gente boa aqui. Aristone, e quem é doutor Leonildo? Eu sou sertanejo, filho do sertão de Tamboril, filho do seu Leôncio e da dona Fransquinha. Nasci em mão de parteira, fui criado como qualquer menino sertanejo, atirando em passarinho, naquela época podia atirar em passarinho, jogando no terreiro da casa com o pé no chão, bebendo água de pote, comendo comida feita no fogão a lenha. No lugar onde eu nasci, no Curatis, lá no Tamboril, Aristone, foi chegar a energia, eu já tinha 14 anos de idade. Nesse tempo a gente assistia futebol ou no rádio, naquele rádiozinho de pilha, ou na TVzinha pequena, preto e branco. Então essa é a minha origem, sertaneja, me enraizei politicamente em Ocara, sou cidadão de Ocara, fui prefeito duas vezes, tenho um vínculo e uma ligação muito forte com o município de Ocara, com as famílias, lá construí grandes e boas amizades, Aristone, e milito na política de Ocara, em nome de um projeto de desenvolvimento, um novo salto no crescimento do município de Ocara, um projeto que não é só meu, mas de todo um grupo político, e sou médico dermatologista, já trabalhei em vários municípios aqui da região, inclusive aqui no município de Baturité, na Policlínica Regional aqui do Maciço. E é um prazer meu estar aqui para a gente poder conversar à vontade, de forma cidadã, com muita classe, categoria, sobre qualquer assunto de importância para a nossa região e principalmente para o nosso município de Ocara. O doutor trabalha aqui na região, tanto em Aracoiaba, que eu acho, e também em Mulugu, é isso? Exatamente, exatamente, Aristone. Eu sou médico do município de Aracoiaba, de Mulugu, inclusive passei a tarde hoje fazendo cirurgias de pacientes do município de Mulugu e de Ocara também. Da família do doutor, é só você que hoje é doutor ou tem outros irmãos também que estão no mesmo segmento, é doutor, médica? É como eu falei, Aristone, eu sou filho do sertão,
meu pai, o seu Leôncio e a dona Francisquinha estão assistindo esse programa exatamente nesse momento. Mandar um abraço para o seu Leôncio e para a dona Francisquinha. Meu pai nunca estudou. Ele nunca entrou numa sala de aula convencional para estudar. Ele aprendeu a ler, escrever e fazer conta porque a mãe ensinou em casa. E hoje, o seu Leôncio, meu pai, é o comerciante mais antigo de Tamboril no mesmo comércio. 65 anos no mesmo local. Comércio fundado em 1959, em outubro de 1959. Comércio antigo, de balcão. E papai, com 84 anos, hoje é um homem ativo. Compra, vende, faz negócio. Tem o comércio dele, tem a fazenda de bode, de ovelha e tem um dinheirinho no bolso também. É, o velho bom, é duro. Mandar um abraço para ele. Rapaz, que bacana, olha só, galera, viu aí? Uma família tradicional do sertão. Sim, mas respondendo, mesmo. Respondendo, viu, Aristone? Nós somos seis filhos. Seis, né? Dos seis, tem três que são médicos. Eu sou médico, dermatologista, exerço a clínica também. Tem meu irmão Leidimar, que é médico ginecologista e mastologista. E tem o meu outro irmão, o doutor Leomar, que é ginecologista e obstetra. Tem meu filho, Leonildo Júnior, que concluiu o curso de medicina agora já no final do ano. Então, nós temos quatro médicos na família. Olha, primeira só, e segunda geração. Que maravilha, né, Gardel? Eu só ouvi falar, doutor Leonildo, dizia, parece que esse cara é tão famoso, doutor Leonildo. Aí, como eu soube que você vinha para cá hoje, aí eu liguei para um amigo meu de Ocara. Ele falou maravilhas de você. É o professor Wagner Lima. Acho que você deve conhecer, ele é o secretário de... Conheço sim, professor Wagner Lima. É, secretário de Esporte e Cultura lá de Ocara. Aí, realmente, doutor, ser médico é uma vantagem na política? Com certeza, viu, Gardel? Tem algumas profissões que aproximam o agente político do povo, e a medicina é uma delas. Então, eu, particularmente, tenho contato direto com meus pacientes, não só em Ocara, mas de outros municípios. Isso cria um vínculo muito forte. Para quem exerce a política, com certeza é um ponto forte. Você já foi prefeito de Ocara por duas vezes e na última vez perdeu por 20 votos? Eu fui prefeito de Ocara em dois mandatos. Seguidos. De 2005 a 2008 e de 2008 a 2012. Em 2012 nós fizemos a sucessão. Nós elegemos a prefeita Vânia Clementino, que governou até 2016. Em 2016, o candidato foi meu irmão, doutor Leomar, que é médico também. Naquela eleição, nós não ganhamos. Aí veio a última agora, de 2020, quando eu fui candidato e nós perdemos por 20 votos. Perderam para a atual prefeita? Isso, na reeleição da atual prefeita de Ocara, nós perdemos por 20 votos. Mas aí, doutor, como foi essa sua vinda de Tamboril para cá, para Ocara? Como foi essa estrada? Como é que você chegou ao Ocara? Quem me levou ao Ocara foi a medicina, Aristone. Eu cheguei em Ocara como médico recém-formado em 1998, com 26 anos de idade. Foi uma das primeiras cidades que você trabalhou? Sim, com certeza. Só, Gadel. Né? Doutor, que bacana. Doutor, como é ser político numa cidade? Ocara é um município pequeno em termos de população, mas é um município grande em termos de área. Você, na campanha, você percorre o município todinho? O município de Ocara, Gardel, ele tem 765 quilômetros quadrados. É um município relativamente grande em termos territorial. Deve dar uns dois ou mais dois Baturité, né, Duino? Com certeza. Então, é um município que tem uma extensão grande. É um município que tem em torno de 25, 26 mil habitantes. É um município que tem 70% da população rural. É um município novo, relativamente novo, de 37 anos de emancipação política. Mas é um município que tem um potencial muito grande, porque ele fica numa localização estratégica. Ele fica entre na transição do maciço de Baturité com o litoral, na divisa ali com Chorozinho e Cascavel, fazendo divisa até Morada Nova, no Vale do Jaguaribe, e com o município de Aracoiaba, no pé da Serra do Baturité. Então, é um município de transição importante do ponto de vista econômico e estratégico para o desenvolvimento do estado do Ceará. Que a principal renda vem do caju, da castanha, não? Lá do Ocara. Tem muitas famílias que trabalham nisso lá, né? No caju, na castanha. A agricultura, né? A cajucultura, a apicultura, a agricultura de sequeiro,
são segmentos importantes da economia do município. Ocário é o maior produtor de castanha de caju do maciço de Baturité. E é o maior produtor de sequeiro, ou seja, de feijão e arroz no período da quadra chuvosa. Muito feijão que se compra na Ceasa e no mercado de São Sebastião e Fortaleza vai do município de Ocara. Então, Ocara é uma potência para a agricultura. Tem muito o que fazer, viu, Aristônio, para potencializar a produção e o desenvolvimento agrícola do município de Ocara. Ocara tem um espaço muito bonito lá, doutor, que eu acho, eu estive lá esses dias, e é aquela lagoa. Rapaz, se o senhor chegar a ganhar essa eleição lá, se eu fizer um calçadão naquela lagoa em Ocara, vai ficar a coisa mais linda do mundo. Né? Porque sempre que a gente anda, tem aquela lagoa na né? Exatamente. Muito bonito, porque ali é muito bonito. A gente fez um voo de drone lá, é muito bonito. Há uns dias eu estive visitando a casa de um amigo nosso, João Eudes, que é o pai do Renan. O Renan, promotor de eventos, que está aqui conosco. A casa dele fica às margens da Lagoa de Ocara. Aquela lagoa tem uma importância estratégica do ponto de vista da urbanização e do crescimento do município de Ocara com relação à infraestrutura de lazer. Agora, é um projeto que precisa ser... está em construção já, pela atual gestão, mas precisa ser aperfeiçoado e melhorado em vários pontos. Ou seja, essa lagoa, a Lagoa da Jurema, no centro de Ocara, ela tem uma importância estratégica do ponto de vista urbano para o município de Ocara. Precisa ser bem melhor trabalhado. E tem outras lagoas bonitas em Ocara, por exemplo, a Lagoa da Curupira. Curupira, já mandaram até perguntar em relação ao que você poderia fazer naquela Lagoa da Curupira, que é muito bonito lá. Realmente, tem um açude também, aquela lagoa que o pessoal vão de domingo. Tem umas barracas, né? Tem um açude do Sereno. Açude do Sereno. Ali é muito bonito. Precisa, cara, de infraestrutura, assim, pelo potencial que tem, pela localização estratégica ali entre a sede de Ocário e o Sereno. E nós temos também o açude Batente. O açude Batente, que é a maior reserva hídrica do município de Ocara, com mais de 150 milhões de metros cúbicos de capacidade de reserva. Muito bem. Deixa eu aproveitar e mandar alô pro pessoal aqui, é isso? Mandá-lo aqui para Andréa Lima. É isso, meu compadre Adailton Freire, estamos juntos. Maria Alcene, doutor, é sempre preparado. Cabeça também fala aqui, boa noite. Júlio Holanda, boa noite. Quem está com a gente também aqui é o canal Celestiel Game, boa noite. Samuel diz, nosso futuro prefeito de Ocara, estamos juntos, doutor Leonildo. Rapaz, tem muitas mensagens aqui para você, doutor. Orivan Oliveira, boa noite a todos. Doutor Leonildo, o mais preparado para administrar Ocara. Valdelice Rodrigues, boa noite a todos, principalmente nosso futuro prefeito, doutor. Mas muita gente aqui mandando aí um alô e um abraço para o doutor Leonildo. Muita gente querida, né, doutor? Importante essas pessoas que estão entrando na nossa live, que é importante também você se inscrever em nosso canal, porque lá a gente vai colocar os cortes, tá? A gente vai colocar os cortes no Instagram. Vai correr lá no nosso Instagram também, que tem hoje 64 mil seguidores. Na nossa rádio, tô na boa, tô de boa. Daqui a pouquinho dou uma passada por lá para mandar um alô para vocês também. E abraçar também aqui a nossa Redenção News. Abraço, Redenção News. Mandei um alô antes para você no começo do programa. E daqui a pouquinho também a gente manda outro alô para você, tá? Zilde, nosso futuro prefeito de Ocara, se Deus quiser. Maria, Ocara só tem a ganhar com o doutor Leonildo. Francisco Assis, boa noite a todos. Estamos juntos, meu futuro prefeito de Ocara, doutor Leonildo. Muita gente, Gardel. Obrigado, doutor Leonildo. Você chegou aqui, aí você de repente perguntou o nome de todo mundo e agora aqui você cumprimentou todos nós pelo nome. Isso aí é vocação? Isso aí é um exercício natural da minha caminhada, Gardel, assim, porque no exercício da medicina, no exercício diário, a gente precisa dizer o nome dos pacientes. Aliás, está na psicologia, nos estudos da psicologia, de que uma das palavras mais agradáveis para o nosso cérebro, para o cérebro de cada um, ouvir é o próprio nome. Então, eu exerço isso na medicina. Eu gosto de falar o nome dos pacientes. Isso é uma forma de melhorar a relação médico-paciente no atendimento. Você dizer o nome do paciente, olhar para o paciente. Então, isso cria uma confiança, uma segurança
nessa relação médica paciente. E na campanha, você também cita todo política mundo pelo também. Nome. Conhece todo mundo pelo na nome, política né? também. Então é importante realmente dizer o nome, Cardel, o nome das pessoas, do interlocutor, aquele que está com a gente. Que maravilha. Eu acho que aqui em Baturité quem tem esse dom é o doutor Fernando, doutor seu Fernando. Colega. Chama todo mundo pelo nome. Se tiver é 50 pessoas, ele diz o nome de todas as 50. Doutor Fernando Lima Lopes, sim. Meu colega médico, quando eu fui prefeito em Ocara, ele era prefeito aqui em Baturité. Então, doutor Tiago Campelo também tem esse dom, já percebi. Prefeito de Aracoiaba. Herdou esse dom da sua mãe, da doutora Marilene Campelo. Que legal, pessoal, bate-papo bacana aqui com o doutor Leonildo. É, que legal. Talk Show Night aqui na TV Maciço. Lembrando que amanhã tem aí o nosso Conexão Notícia também, a partir das 3 horas da tarde aqui no nosso canal do YouTube. Vem aí uma nova programação bem legal para você. Daqui a pouquinho o Baiano vai entrar com a gente, vai falar também sobre a programação. Professor Jean Marcelo está chegando sobre a nossa programação lá na cidade de Ocara, doutor Leonildo. A nossa TV Maciço está chegando lá em Ocara para a gente poder... É, trazer aquela cultura, né? A música, porque lá na Ocara tem a rádio, né? Tem a rádio há bastante tempo, não sei se ainda tem a rádio lá comunitária. Aristone, eu quero até lhe parabenizar e agradecer também pela presença da TV Maciço em Ocara. O município, para crescer, ele precisa trabalhar e desenvolver os vários segmentos. É importante desenvolver o comércio, é importante desenvolver pelas agências bancárias, pelos os empreendimentos industriais, é importante também, claro, pela comunicação. Então, a comunicação ela anda ligada diretamente ao desenvolvimento. Então, a chegada da TV Maciço em Ocara é muito bem-vinda. E conte conosco. Nós estamos ao seu lado para fazer dela um instrumento de socialização de notícia, de informação com qualidade no nosso município e na nossa região. Seja bem-vindo ao município de Ocara. Falando em Ocara, eu vou dar um recadinho, já volto. Vou dar um recadinho aí, bloco 1, já a gente volta com mais bate-papo aqui com o doutor Leonildo. Já eu volto, fica aí. Logo marca na tela, a partir de agora, veja só, pessoal, FGTEC. Deixa eu abraçar aqui essa empresa FGTEC em nome da Tarciana, do Fabiano, esse casal de empresários que vem crescendo cada vez mais na nossa região do Maciço, também Sertão Central, que já está em Quixadá, a FGTEC. A FGTEC já é parceira nossa há muitos anos. Quero aqui agradecer a FGTEC por essa parceria de todos os anos aqui com a TV Maciço. A gente tem internet aqui no estúdio, tem internet no outro estúdio, então a gente só tem mais o que agradecer o apoio da FGTEC sempre aqui na nossa TV Maciço. Muito obrigado, valeu! Pessoal, deixa eu falar aqui agora também desse rapaz aqui, ó, José Valdo, grande empresário da Serra de Guaramiranga, aliás, do Maciço de Baturité, um dos maiores corretores de imóveis do Maciço de Baturité. Você que está longe do estado do Ceará e também está em Fortaleza, quer ter uma casa na Serra ou em qualquer região do Maciço de Baturité, você tem que procurar esse cara aqui, ó, José Valdo, que é um espetáculo esse cara, grande amigo meu particular e também é o nosso parceiro. Deixa eu aproveitar e falar também de uma grande novidade lá na cidade de Mulungu, né? Mulungu está sendo homenageado aqui, ó. Então, deixa eu aproveitar e falar que a gente vai ter uma sede, né? Uma sede da Guaramiranga Imóvel na cidade de Mulungu. Que bom, você está pensando em comprar sua casa em Mulungu, então você vai ter o local certo para ir comprar a sua casa lá em Guaramiranga Imóveis.
bem. Muito bem, de volta para você aqui na TV Maciço, você em primeiro lugar. Deixa eu dar boa noite aqui ao Jean Marcelo. Deixa eu dar boa noite aqui também. Sabe quem está com a gente agora? Grande vereador Ronaldinho, lá em Guaramiranga. Ronaldinho, um abração para você, tudo de bom. Quem está comigo também é o Rogério Alexandre. O vereador Rogério Alexandre, lá de Aracoiaba, ligado aqui no nosso programa, no nosso Talk Show Night. Na próxima quinta-feira, a gente vai estar recebendo aqui o prefeito da cidade de Capistrano, Júnior Saraiva. Né? Vai estar com a gente aqui na próxima quinta-feira, onde a gente vai contar uma história também do Júnior, que vai ser bem bacana aqui, no mesmo horário, às 19 horas. Voltando aqui com ele, doutor Leonildo, mais uma vez no nosso programa. Né? Ele esteve aqui visitando, a gente conversou, foi doutor Leonildo, foi muito legal, muito bacana. E qual é esse a partir de agora, doutor Leonildo, você como lançou sua pré-candidatura à Prefeitura Municipal de Ocara, quais os principais pontos que você vê assim na Ocara hoje que realmente está necessitando mais rápido possível? A questão, Aristone, do ponto de vista do serviço público, do ponto de vista do município de Ocara, a questão mais urgente do município de Ocara é a questão da saúde. Qualquer um de nós, como cidadão, ou qualquer empresa, ou qualquer agência de comunicação, aqui a TV Maciço, ou qualquer outro equipamento, instrumento de comunicação, de mídia, se fizer uma pesquisa em Ocara e perguntar qual o maior problema do município de Ocara hoje, do ponto de vista do serviço público, a grande maioria das pessoas vão dizer que é saúde. Nós temos pesquisas de avaliação interna que mostram que a população de Ocara é extremamente insatisfeita com o serviço de saúde pública do município de Ocara. Eu sempre reitero, Aristone, que o município de Ocara tem grandes profissionais de saúde, médicos, enfermeiros, profissionais da saúde, de uma forma geral, mas tudo na vida precisa de gestão, precisa de comando. Assim, é igual uma TV como essa. Você pode ter aqui os melhores profissionais, mas se você não tiver boa gestão, você não vai fazer comunicação de qualidade. Então, esse é o maior problema do ponto de vista da premência, da urgência de Ocara, é a questão da saúde pública. Todo dia a gente ouve reclamação em Ocara de problemas ligados à falta de medicação nos postos de saúde, a questão do atendimento no ambiente hospitalar, a falta de assistência a pacientes que sofrem acidentes, quedas, fraturas, a necessidade de cirurgias, de exames, consultas com especialistas. Então, os problemas do município de Ocara com relação à saúde são os mais diversos. E eu vejo, como médico, Aristone, e eu conheço bem o município de Ocara, a realidade de Ocara, porque vivo o município de Ocara todos os dias como médico, principalmente pela saúde, que um passo importante, e a nossa base política apresenta essa proposta, nós já apresentamos anteriormente, e eu digo não eu, não o cidadão, doutor Leonildo, o médico doutor Leonildo, mas a nossa base política, como projeto de uma forma geral, a gente vê que uma conquista importante para o cara, se Deus quiser, isso vai se concretizar, tudo chega a hora, é a construção de um centro cirúrgico para o Hospital de Ocara, para operar o povo de Ocara em Ocara. É uma cesariana que precisa ser feita, Gardel, uma cirurgia de hérnia de um trabalhador, é uma cirurgia voltada ao planejamento familiar, seja uma laqueadura de trompas ou uma vasectomia, é uma cirurgia de vesícula, uma cirurgia ortopédica. Então, de forma que eu vejo que esse centro cirúrgico é importante, a conquista é importante para Ocara. Como tem Aracoiaba, tem um centro cirúrgico, no hospital, Redenção tem, Cascavel, Pacajus, Horizonte, e outros municípios. De forma que essa é uma proposta importante da nossa base política. Então, saúde é hoje um problema sério. Tem a questão dos professores, né, da educação do município. Ocara tem grandes professores. Ocara
tem grandes profissionais de educação, mas precisa de gestão. Para quê? Para, com essa gestão, com essa capacidade de gestão, nessa nova construção, se conquistar novos patamares do ponto de vista da qualidade. Inclusive, teve homens que deixou o aluno no meio da estrada esses dias, já, até mandado para a gente postar aqui. São problemas pontuais, corriqueiros, Aristônio. Mas tem a questão macro, a qualidade da educação de Ocara caiu. Quando nós saímos em 2016, quando a gestão Ocara Nova saiu, que foi a nossa época, que se encerrou em 2016, a Ocara tinha a melhor educação do maciço de Baturité, segundo as avaliações do governo do estado, através das provas do SPAES. Ocara era número um dos 13 municípios, com indicadores superiores, inclusive a Pacajus e Horizonte, municípios economicamente mais abastados. De forma que a gente precisa resgatar essa qualidade da educação num novo formato, construído nesse novo projeto com os professores. Eu tenho conversado muito com o professor Lindocélio, que é nosso coordenador da nossa base política, que é, nesse novo projeto, nós queremos fazer uma construção, olho no olho, dialogando com os profissionais da educação do município de Ocara. Então, essa é uma proposta importante da nossa base política, resgatar a qualidade do ensino. Tem a questão do esporte, do futebol. Exatamente. Assim, o esporte em Ocara está abandonado. Assim, o Gardel aqui mandou um abraço, e eu mando também um abraço ao professor Wagner Lima, que é o secretário de Cultura e Esportes do município. Grande professor Wagner Lima, mas não dão as condições de trabalho ao professor Wagner Lima, então ele fica de mãos atadas. Ele tem vontade de fazer mais, mas a questão é a gestão, é o comando. E Ocara tem um potencial enorme para o futebol, futebol masculino, futebol feminino, para as lutas esportivas, a questão do futsal, vôlei, o atletismo, ciclismo. A estrutura lá, doutor, a estrutura do esporte, do estádio e do ginásio. Estádio, por exemplo, Gardel. Estádio Weber Maia Freire, né? Lá no Sereno, por exemplo. Olha aí a falta de compromisso da atual gestão com Ocara. Vamos citar só um item. A gente poderia citar muitos pontos aqui, mas vamos à questão do estádio. O estádio municipal de Ocara, lá no Sereno. Sereno. Lá no Sereno. Quem comprou o terreno para a construção do estádio fui eu, quando era prefeito. E anexei esse terreno com mais algumas doações do entorno. Aí adquirimos o terreno para o estádio. Nós fizemos o projeto, Gardel. Nós aprovamos o projeto no Ministério do Esporte, em Brasília. Nós conseguimos os recursos para iniciar a construção do estádio, com o deputado Guimarães e o senador José Pimentel, na época. E só não construímos o estádio porque chegou 2016 e nós não ganhamos a eleição. Senão, quem teria feito o estádio teria sido meu irmão, doutor Leomar, que foi nosso candidato em 2016. Então, tudo que tem ali fomos nós que deixamos. O terreno, o projeto e os recursos. Depois de 8 anos, já quase 8 anos, Aristones, a atual gestão não botou R$1 a mais para fazer vão de arquibancada, para fazer iluminação, para fazer vestiário, enfim, não agregou mais nada para o estádio municipal, zero com relação ao estádio. Então, tudo que tem lá foi em decorrência do que nós deixamos encaminhado. Então, esse é um ponto frágil da atual gestão, é o descaso com o estádio. Essa aí é uma das suas pautas, tempo, né? 7 anos. Caso, são 7 anos. Até porque, porque o campeonato, Gardel, está acontecendo em outro campo, se tem um estádio, né? É complicado. Assim, de forma que também não é só o futebol. Isso, não tem só o futebol, exatamente. A questão dos torneios. Ocara tem grandes torneios tradicionais de décadas que acontecem. Beach tênis que está tendo um crescimento muito grande. Acho que acredito que o Ocara não tenha nenhuma quadra de beach tênis ainda, né? Está tendo um crescimento incrível esse beach tênis no Brasil. A luta esportiva. Ocara é hoje um dos municípios que mais se destaca na luta esportiva. Eu quero parabenizar o Wilton e todos da associação que comandam esse trabalho em Ocara. Ocara tem grandes lutadores, se destaca e não tem apoio, Gardel, do poder público. É a associação sozinha lá, ao lado de doadores e colaboradores, num projeto que precisa de apoio do poder público para alavancar mais, para trabalhar a criança, o adolescente, a juventude. Enfim, é um projeto importante de apoio
as lutas esportivas. E o futebol feminino, que está muito em evidência em Ocara também. Eu quero parabenizar aqui o Wellington Carvalho e o Jardel Bento pelo trabalho que vem desenvolvendo com o futebol feminino em Ocara. Eu, inclusive, sou um dos colaboradores. Assim, e falta a presença, o apoio e o incentivo do poder público nesses quesitos importantes. Aí você leva a questão do futsal, que é outra potência para o esporte. Enfim, o vôlei, o atletismo, o ciclismo. Então, tem muito a ser feito pelo esporte no município de Ocara. E o nosso projeto político, da nossa base política, contempla essa ação. Inclusive, Cardel, de forma inovadora. Inovadora. Nós estamos discutindo com as lideranças do esporte de Ocara. Eu quero mandar um abraço para todos que estão nos acompanhando aqui, inclusive meu amigo Glauver Maia, de que o nosso projeto político contempla também, Aristone, um projeto para as divisões inferiores, para as criançadas, um sub-12, um sub-14, um sub-16, um projeto que abrace e que, enfim, gere e crie oportunidades, ou seja, de revelação de talentos. Então, isso a gente está pensando de forma muito bacana com as lideranças do esporte de Ocara, esse projeto, Cardel. Que doutor, bom. Eu já acompanho futebol aqui no Maciço, desde sempre que eu fui presidente da Liga e sou radialista, comunicador esportivo. E, infelizmente, a nossa região, as três cidades do Maciço são paupérrimos em termos de estrutura esportiva, inclusive Baturité. Nós temos uma vantagem em Ocara em relação à Serra. Por exemplo, fazer um campo de futebol em Mulungu, Aratuba, Palmácia, Pacuti, em muitos pontos aqui de Baturité é complicado. Complicado, verdade. Porque é serra, é difícil você arranjar um terreno. Mas Ocara não, Ocara é um município muito plano. Então, todas as comunidades têm como você ter um campo de futebol. E faz parte desse projeto também, Aristone, viu, Gardel, você que gosta do esporte, criar uma infraestrutura básica nos campos de futebol, das comunidades, dos distritos, para, enfim, fortalecer essas atividades. A questão da iluminação dos campos que são públicos, para poder se jogar à noite, a questão de banheiros, uma infraestrutura mínima para que a gente fortaleça a questão do futebol, do esporte no município de Ocara. Tudo isso está sendo discutido pela nossa base, pelas nossas lideranças do esporte, que nós vamos apresentar em pré-campanha e, se Deus quiser, em campanha também. Isso está sendo construído. Muito bem, então tá aí, pessoal, doutor Leonildo aqui para você no nosso Talk Show Night. Hoje, agora, nesse exato momento, Carlos Gardel, 100 pessoas acompanhando a gente no nosso canal no YouTube, muito obrigado às 100 pessoas no nosso canal no YouTube. Estamos aqui também com 63 pessoas acompanhando a gente na rádio, tô na boa, tô de boa, né? Muito obrigado. E os nossos 84 assistindo agora na nossa página do Facebook. Então, que legal ter vocês aqui com a gente. Mas é interessante, mais uma vez, você ir lá, inscreva em nosso canal, porque é muita coisa. Você vai ver a partir de agora, nessa parceria que a gente está tendo com o Dr. Leonildo, sempre vai estar postando as suas ações, os seus eventos, as suas visitas aqui também na nossa página do Facebook. Não esquecendo também, Dr. Leonildo, não posso deixar de falar, né? Recentemente a gente foi contratado por uma agência do Kauai, né? A gente também está lá no Kauai, muito obrigado. Uma das páginas mais acessadas de notícias do Estado do Ceará, também a TV Maciço no Kauai. Muito obrigado ao John, que a gente está sendo agenciado lá no Kauai também. Todos esses cortes dos vídeos que vão fazer depois do programa vão estar os cortes tanto no Instagram, no Kauai, no TikTok. Só correr para lá que a gente vai estar postando lá, tá? Daqui a pouquinho tem muito mais música com ele que está aqui, acabou de cantar esse clipe maravilhoso, seu lindo hino. Já você volta, seu lindo, com mais música. Vá por enquanto aí comendo salgadinho, tá? Fica à vontade. Muito obrigado aí. Doutor Leonildo, em relação à cultura, na época também que o senhor foi prefeito, a gente esteve acompanhando, eu pessoalmente estive acompanhando, era muito forte a cultura, né? A gente recebeu recentemente na TV, mas antes da gente lançar o nosso estúdio em Ocara, que em relação à quadrilha, o São João tiveram o apoio que tiveram ano passado, né? Teve dois eventos, principalmente a quadrilha era para ter vindo para Baturité, e todos eles esperando e não mandaram o ônibus para vir para Baturité, então a sua cultura também vai ser forte se chegar lá. Já era você frisava muito a cultura na época, né? Aristone, poucos municípios no estado do Ceará têm a veve, têm a força cultural que Ocara tem.
A única festa do mundo, a segunda festa do mundo, né? Que é a festa das almas. É, o cara tem uma festa surreal, única, inusitada, que é a festa das almas. Temos, né, outro também, mas só que é no, fora do país, né? É, tem no México, né? Isso, no México. O México celebra os mortos, as almas, né? De forma festiva. E o cara tem essa festa única na nossa região, que acontece no 1º de novembro. E essa festa, viu, Gardel, é uma festa secular. Não foi uma festa inventada. Foi uma festa que se apresentou pelo tempo, se apresentou pela origem, pela formação e pela ocupação populacional do município de Ocara. A origem da Festa das Almas, ela é do começo do século XX, entre 1915 e 1920, segundo o livro Festa das Almas, da professora Auricélia Alves. Essa festa, Gardel, ela começou por iniciativa de um dos patriarcas de Ocara da época, um dos fundadores, grande Pai Dodó. Pai Dodó é um dos fundadores do povoado de Ocara e de tradicional família. Tem alguém da família dele ali que a gente possa fazer uma entrevista legal? Tem um aqui, inclusive o Renan. Ah, é? Renan. O Renan é descendente do Pai Dodó. Eu acho que é bisneto, é, Renan? Tataraneto do Pai Dodó. Que bacana. E a família Dodó é uma família tradicional, uma família raiz do município de Ocara. E na época, Gardel, no começo do século XX, o Pai Dodó notou a aglomeração de muita gente em Ocara na véspera de finados. E naquela época, o cemitério de Ocara, Aristônio, não tinha muro. E é da nossa tradição católica, romana, religiosa, que cemitério tem que ter muro. Eu me lembro que quando eu fui à Alemanha, eu vi lá os cemitérios e não tinha muro. Mas da nossa cultura, da nossa origem católica, romana, portuguesa, ibérica, cemitério tem que ter muro. E naquela época o cemitério de Ocara não tinha muro. E o Pai Dodó notou aquela aglomeração de pessoas que iam para o dia de finados em Ocara, rezar pelos entes queridos, familiares, que já se foram. Naquele tempo não tinha carro, não tinha moto, e as pessoas ou andavam a pé ou a cavalo, ou montado em animal, era o transporte da época. E não dava para ir e voltar no mesmo dia. Então você tinha que fazer um planejamento de viagem, chegar em Ocara, se hospedar em Ocara, dormir em Ocara, para no dia de finados, o dia 2, fazer a visita ao cemitério. E o Pai Dodó notou que na véspera de finados, no dia 1º de novembro, tinha muita gente em Ocara e teve a ideia de fazer um leilão. Leilão para arrecadar dinheiro para construir o muro do cemitério. E esse leilão que começou a acontecer toda véspera de finados virou festa, virou um momento festivo. E essa festa se consolidou nos anos, nas décadas, no tempo. E hoje ela faz parte do calendário cultural do Estado do Ceará, a Festa das Almas de Ocara. Ocara, Aristone, é a terra do grande Pedro Boca Rica, o maior mestre mamulengueiro do Brasil e do mundo. Tem peças, tem obras do Pedro Boca Rica no Memorial da América Latina, em São Paulo, no Centro Dragão do Mar, em Fortaleza, em Barcelona, em Tóquio. Enfim, o grande Boca Rica é de Ocara. Ocara é a terra do Roque Machado. Os versos de Roque Machado inspiram hoje grandes cantadores da atualidade, cantadores de viola, como o grande Geraldo Amâncio. Ocara é a terra de escritores, de Raposo, é a terra da professora Auricélia, é a terra do reizado Boi Coração, do grande mestre Luciano. É a terra da música, da sanfona, a terra do grande Zezinho Mariano. Então, Ocara tem uma força cultural muito grande, Gardel. Terra do Zé Mitoca, assim, as festas juninas em Ocara têm uma força, têm uma veve cultural muito grande. Então, um município que, apesar da proximidade de Fortaleza, da região metropolitana, não perdeu as suas tradições. Não perdeu a sua mística cultural, de forma que esse potencial de Ocara é importante para o crescimento, para a identidade do município. Qualquer gestão pública que se preza tem que valorizar, apoiar e incentivar a cultura. Muito bem, falando em cultura, vamos ouvir um pouquinho de música agora? Seu Liduíno, por favor, venha para cá, porque agora o homem desafiou aqui pedindo aquela música, viu, seu Liduíno? Daqui no final do programa tem que fazer aí.
Aristone, música com Liduíno. Eu quero mandar um abraço pro seu Leôncio, papai, tá assistindo. Opa, rapaz, seu Leôncio, quantos anos? 84. 84 anos, seu Leôncio, um abraço para você. Essa música agora especial vai ser para você, seu Leôncio, viu? Porque essa música com a voz do Liduíno tá um espetáculo aqui, viu? Liduíno quer ir pau cara para lançamento do programa lá, doutor. Grande Liduíno Cardoso. Liduíno Cardoso. Bora embora de música. Liduíno Cardoso agora aqui no nosso Talk Show Night. Oi, som. Eita, rapaz. Toma música, galera. Pista, viu? É pessoal do Rafa Pista. Olha como a gente se ama na contramão. Eu só desfilo de carro e ela de avião. Gosto de música lenta, ela só curte rock. Não usa vestido, só usa short. Tatuagem no corpo, que curtição. Gosto de música lenta, ela só curte rock. Não usa vestido, só usa short. Tatuagem no corpo, que curtição. Gosto de fazer amor quando estou em meu quarto. Gosto de jogar meu charme todo em seus braços. Ela diz que prefere sobre a luz do céu ou num quarto chique de um motel, todo espelhado olhando meu corpo nu. Cabeça não é a sua, porque seus gostos só existem nas ruas, enquanto eu só vivo pra você. Se eu me encontro em casa, ela deita e rola, ela só toma uísque, eu Coca-Cola. Nossas vidas vão seguindo na contramão. Se eu me encontro em casa, ela deita e rola, ela só toma uísque, eu Coca-Cola. Nossas vidas vão seguindo na contramão. Fazer amor quando estou em meu quarto. Gosto de jogar meu charme todo em seus braços. Ela diz que prefere sobre a luz do céu ou num quarto chique de um motel, todo espelhado olhando meu corpo nu. Porque seus gostos só existem nas ruas, enquanto eu só vivo pra você. Se eu me encontro em casa, ela deita e rola, ela só toma uísque, eu Coca-Cola. Nossas vidas vão seguindo na contramão. Se eu me encontro em casa, ela deita e rola, ela só toma uísque, eu Coca-Cola. Nossas vidas vão seguindo na contramão, oh, oh, na contramão, oh, oh, na contramão, oh, oh, na contramão, oh, oh, na contramão. Opa, rapaz, Liduíno Cardoso pra você aqui na nossa TV Maciço. Você em primeiro lugar. Outra? Tem outra? Vamos de outra? Pois a rocha. Música é bom. Ainda sou teu homem. É, Manu Guedes. Música.
vez senti tanta saudade, uma vontade louca de te abraçar. Você é o ar que eu respiro, abraçar teu corpo lindo é o que vivo a sonhar. Quantas vezes eu me desespero, na ânsia louca de querer te amar. Você é o sol da minha vida, meu anjo, meu mel, misto do ar. Diz que o tempo não passou, que ainda existe amor e ainda sou teu homem. Diz que voltou, foi pra ficar, que a gente vai casar. Quero te dar meu sobrenome. Quantas vezes eu me desespero, na ânsia louca de querer te amar. Você é o sol da minha vida, meu anjo, meu mel, luz do ar. Diz que o tempo não passou, que ainda existe amor e ainda sou teu homem. Diz que voltou, foi pra ficar, que a gente vai casar. Quero te dar meu sobrenome. Diz que o tempo não passou, que ainda existe amor e ainda sou teu homem. Diz que voltou, foi pra ficar, que a gente vai casar. Quero te dar meu sobrenome. Muito bem, rapaz, lindo hino, que bacana, cara. Rapaz, é muito bom receber o lindo hino aqui. Lindo hino já é tradicional já nas nossas novenas, né? Na última noite de novena, o lindo hino fazer aquele showzaço, né? É muito legal. Falando em MPB, pop rock, deixa eu aproveitar aqui, que vem aí uma novidade em Baturité que eu acho que estava precisando. Falando de economia, daqui a pouco eu vou falar em economia com o doutor Leonildo, que estava precisando em Baturité. Essa semana eu fiz um vídeo lá, tá chegando aí Boemia, né? É um bar totalmente climatizado, bem legal, um boteco, realmente será um boteco, para você bater um papo, ouvir uma boa música. Então vai ser ali na Matriz, é o bar Boemia, né? É onde você ainda vai ouvir disco, Gardel. Isso é bem legal, ela fez toda a estruturazinha lá, e você pode ir lá tomar um e colocar o disco que você quiser ouvir, né? Mais de 2.000 discos que ela tem lá, então a estreia será dia 15 agora, e a gente vai estar lá marcando presença com a cobertura da TV Maciço, que estava realmente precisando de um canto, né? Aqui realmente só tem o José Val, o Tempero Gril, o Parque Odeio, o Tempero Caseiro. Agora está vindo aí a Boemia, vai ser bem legal, e a gente vai estar lá marcando presença com a nossa cobertura. Quem quiser se inscrever no nosso canal, já assinei, é só entrar no canal. Opa, boa noite a todos os telespectadores da TV Maciço. Para se inscrever no canal do YouTube, acesse nossas plataformas. TV Maciço Oficial é o nosso canal no YouTube. Se inscreve, ativa o sininho, que quando a gente fazer uma live ou um vídeo, já recebe a notificação. Já recebe a notificação. Exatamente. E também é importantíssimo você seguir a gente no Instagram, gente, né?
Tá faltando um pouco pra gente fechar os 100 mil. Daqui pro São João, pra junho, a gente quer fechar os 100 mil. Estamos com 64 mil seguidores. Não é fácil, doutor Leonido. Hoje você tem uma página que é uma página de notícia e a gente tem hoje 64 mil seguidores. Então, muito obrigado a você que segue o nosso trabalho. Né? Muito obrigado de coração mesmo. Gardel, vamos falar da economia em relação a... Eu quero antes mandar um alô aqui para o meu amigo Nazareno Bezerro, meu amigo de Assis Mariano. Aproveitar e estender esse alô a dois amigos. Ao doutor Jacques Elano e a doutora Maísa Vasconcelos. Esses quatro aí, importantíssimos na luta pela construção da CE 356. E eu queria saber aqui do doutor Leonido, antes de entrar no fator econômico de Ocara, como é, doutor, que você batalhou e conseguiu aquela CE que liga aqui o maciço de Baturité lá à sua cidade. Foi importante realmente? Gardel, antes de responder aqui a sua pergunta sobre a 464, que é uma estrada que liga Ocara a Antônio Diogo, eu quero aqui saudar o baiano que lá em Ocara recepcionou com muito carinho a TV Maciço. A TV Maciço. E o baiano nos prestigia aqui com a sua presença. Com relação a... Já entrar aqui, viu, baiano? Com relação a Aristone, com relação a Gardel, a 464, essa estrada era um sonho antigo das populações de Ocara, de Aracoiaba, da região da Capivara, Ideal, Vazantes, da região do Antônio Diogo, tem uma ligação asfáltica direta naquela região. Região grande, extensa, várias comunidades, regiões tradicionais, e que penavam muito porque não tinha uma estrada asfaltada, um acesso bom, seguro, rápido. E quando eu assumi a gestão em Ocara, quando fui prefeito pela primeira vez, no ano de 2005, essa demanda já existia, encampada por muitas lideranças, por décadas, entre eles o padre Zé Maria, já saudoso padre Zé Maria. E naquela época eu entrei para abraçar essa causa. Eu me lembro que no primeiro encontro de prefeitos eleitos no Marina Park, em 2004, logo depois da eleição, com o governador da época, Lúcio Alcântara, No meu primeiro pronunciamento perante o Estado do Ceará, lá no Marina Park, em 2004, como prefeito novo, 28 anos, reeleito, eu já reivindiquei essa estrada que ligasse aqui o maciço de Baturité, o pé da serra, ao município de Ocara. Ocara era final de linha. Verdade. Só ia para Ocara quem tinha negócio. Porque quantas vezes a gente sofreu em Assis? Quantas vezes? Então, Aristone, eu já reivindiquei naquela época. E graças a Deus nós continuamos nossa luta. E em 2010, na reeleição do governador Cid Gomes, lá em Ocara, na praça pública, em comício, que é um lugar legítimo para se reivindicar para a população, para o povo, para uma região, é num comício, perante uma autoridade. E eu reivindiquei, Cardel, no meu discurso ao governador, que buscava a reeleição, o governador Cid Gomes, a construção dessa estrada, que era a 464. E o governador, em reeleição, assumiu o compromisso e cumpriu. E cumpriu. Eu me lembro que no ano seguinte eu já fui ao DE, ao antigo DE, para solicitar a estadualização do trecho da 464. E quando eu fui ao DE, Gardel, eu aproveitei a oportunidade boa, e toda oportunidade boa na vida da gente, a gente tem que aproveitar. Eu aproveitei para, Gardel, para estender o trecho da estrada até a placa do Zé Pereira. Ou seja, nós municipalizamos um trecho não de 30 quilômetros, 29, 30 quilômetros, que é o que dá de Ocara para Antônio Diogo, mas um trecho de 40 quilômetros. Para poder a estrada chegar até a placa do Zé Pereira, beneficiar a região da Vila São Miguel, do Sereno, do Croatá, do Arisco Grande e da própria placa, valorizando os terrenos, as propriedades, levando desenvolvimento, levando crescimento. Enfim, nós
eu aproveitei essa oportunidade para cortar mais o município de Ocara com essa estrada e desenvolver a nossa região. Então, assim, a boa política é que leva à conquista. É você ter o poder, é você ter os contatos, é você exercer esse poder e levar os grandes benefícios, as grandes obras que uma região precisa. Então, essa foi a história da conquista dessa estrada importante, que é a 464. Aproveitando essa estrada aí, doutor, essa pista nova do maciço de Baturité para Ocara, aproveita também se tem algum projeto em relação àquele lixão, quando a gente entra na cidade, quem vai daqui para lá. Que eu tive passando esses dias lá, não tá legal, cara. Essa questão do destino final dos resíduos sólidos é um grande desafio. Desafio, verdade. Para a gestão pública municipal, não só de Ocara, mas de outros municípios, né, Aristone? De forma que eu acho que a gente tem que sanar, resolver esse problema de forma compartilhada. Eu acho que num conjunto de municípios, num consórcio, com participação do Estado, num projeto maior, melhor e mais amplo. É um desafio mesmo essa questão do saneamento básico, o destino final do lixo, que está sério lá em Ocara. Tá verdade. Muito bem, mandar um alô aqui para o Dr. Jardel, que está com a gente aí. Tive um prazer de conhecer o Dr. Jardel. E é um cara excepcional, né? Eu esperei ele aqui, não veio, rapaz. Dr. Jardel, um abração para você. Dr. Jardel Matos está assistindo a gente, mandou um vídeo aqui bem legal, está assistindo a gente lá na casa dele em Ocara. Ele estava capando uns gatos. É o pré-candidato a vereador lá, viu? Estava capando uns gatos por lá e não deu tempo vir. É muito gato para vamos cuidar, né, rapaz? Já deu um abração para você, meu irmão. A saúde animal é importante, não é? Assim, por falar nisso, viu, Gardel, essa questão da saúde pública, cuidado com os pequenos animais, gatos, cães, cachorros, isso aí é importante. Se não forem cuidados, devidamente cuidados, são causadores de doenças, né? Questão do calazar, da leishmaniose, da própria larva migras, que ataca muito a pele das crianças. Acidentes nas vias públicas, né? Com motos, carros, bicicletas, com idosos. Então, essa questão animal tem que ser muito bem cuidada pelo poder público. Eu mando até um abraço aqui para os que fazem Amados de Ocara, professora Tatiane, que estão engajadas nessa luta com os animais, com os pequenos animais no município de Ocara. E o meu amigo Jardel Matos é pré-candidato a vereador, médico veterinário, e tem ajudado muito, tem contribuído muito nessa luta para a questão da saúde animal, dos cuidados animais no município de Ocara. Doutor Leonido, do comércio local da cidade de Ocara pertence hoje à CDL do Maciço, não, né? A CDL não. De Pacajus, Horizonte? É, Fortaleza. Fortaleza. Aí, em relação ao comércio, eu estive lá, né, esses dias, eu estou percebendo que está abrindo muito pequenas empresas, né? Mas a Ocara, ela precisa receber empresas grandes, né? E ali, como você fala, a gente está no coração, está entre o Maciço, está ali entre, né, Pacajus e Horizonte, então é bem interessante isso. O Maciço de Baturité, para a gente pensar de uma forma mais completa, Aristone, viu, Gardel? Pensar de uma forma mais ampla, assim, tem as suas potencialidades econômicas. Vamos analisar. Aqui a serra do Baturité, Guaramiranga, Ulungu, Palmaça, Pacuti, Baturité. Aqui tem o potencial turístico, ambiental, do artesanato, um potencial que é similar a grandes pontos turísticos nacionais, né? Tipo a Serra Gaúcha, né? O que precisa aqui é de infraestrutura, investimento, isso. Público e privado. Assim, o maciço aqui está bem pertinho de Fortaleza, cento e poucos quilômetros, então o acesso é muito fácil. Então nós temos que pensar esse desenvolvimento. A serra aqui, potencial ambiental, turístico, economia forte, nesse viés. E vamos pensar o pé da serra. O pé da serra aqui de Baturité, Aracoiaba, até sair em Ocara, Carape, Redenção, Barreira, Itapiúna, Capistrano. Um dos potenciais que a nossa região tem é industrial, claro. É industrial. É porque as pessoas, Aristone, e muitos políticos, pensam pequeno, pensam só no momento, pensam só na reeleição. Pensa só no exercício do poder instantaneamente. Falta uma visão maior e mais ampla. Vamos pensar o desenvolvimento econômico da nossa região.
Tem potencial industrial? Tem. Claro que tem. A fronteira industrial do estado está restrita a Pacajus há mais de 50 anos. Há mais de 50 anos que parou ali em Pacajus, Horizonte, Itaitinga, Maracanaú, pedaço do Maranguape, Caucaia, até sair no São Gonçalo, no Pecém e a grande região de Fortaleza. Então, o desenvolvimento econômico e industrial está ali, restrito ali, refém, né, daquela região. É, realmente a gente é encasbejado em relação a empresas. É complicado trazer empresa para Baturité. É, pro maciço, né? É, para o desenvolvimento do estado. Para o desenvolvimento do estado. Do estado, né, só da nossa região. Precisa expandir. Verdade. Porque aquilo ali está insuportável. Embora a BR-116 seja duplicada, de Pacajus até Fortaleza, mas ali pela manhã, passou de 6h30 da manhã, você não anda mais, está entupido de carro, tudo é lá. Então precisa desafogar, precisa ampliar a região metropolitana, precisa ampliar o desenvolvimento. Porque se você pega um exemplo de Ocara, por exemplo, a população quase não cresceu de um censo para outro, porque as pessoas vão embora. Todo mundo precisa trabalhar. Ficou adulto, casou, tem filho, precisa ter renda, precisa ter emprego. Então tem que ir embora. Então existe uma legião grande de ocarenses, filhos de Ocara, pessoas jovens, Gardel, que moram ali no Horizonte, no Pacajus, em Messejana, Fortaleza. Se você sair 7h da noite, 8h da noite, em qualquer rua de Messejana, você encontra um ocarense lá. Então é muita gente de Ocara que migra atrás de emprego, atrás de trabalho. Então a gente precisa resolver esse problema. Ocara tem potencial? Tem. Ocara tem muita gente para trabalhar, gente jovem. Ocara tem muita terra plana para instalar qualquer equipamento empresa, industrial. Verdade. Ocara tem água, tem muita água. O Eixão das Águas, que sai do Castanhão ao Pecém, corta o município de Ocara, uma extensão de 16 quilômetros. Ocara precisa de uma subestação de energia, e a Enel já detectou tecnicamente que o município precisa. Tudo uma questão de competência na condução dos projetos que são importantes para o município. O governo federal já sinalizou que vai duplicar a BR-116 do Pacajus a Russas. Então isso beneficia também o município de Ocara, porque a BR corta também o município de Ocara. Então o município tem as credenciais. Tem as credenciais para contemplar o desenvolvimento, receber o desenvolvimento industrial do estado. E também tem as questões nossas, mais locais, Aristone. Eu defendo na nossa base política que o nosso projeto, sendo vitorioso, se Deus quiser, nas eleições desse ano, nós vamos criar uma secretaria nova, chamada SDE, Secretaria do Desenvolvimento Econômico. Vai ter um secretário, vai ter coordenador, vai ter chefe de setor, vai ter assessoria para se dedicar só à questão econômica do município, porque o prefeito não tem tempo para cuidar especificamente disso aí. O secretário da Agricultura não tem tempo, do Desenvolvimento Social não tem tempo, e o de Infraestrutura não tem tempo e nem é atividade afim. Então, o município precisa dessa secretaria, a Secretaria do Desenvolvimento Econômico. Aquele secretário, Aristone, ele vai trabalhar, ele vai se integrar com os projetos, com as ações, com o comércio de Ocara, por exemplo. O comércio de Ocara precisa de uma referência, precisa de um apoio, precisa de uma parceria forte com a secretaria para trabalhar as questões que precisam ser desenvolvidas, melhoradas, aprimoradas, implantadas para fortalecer o comércio de Ocara. E a secretaria serve até de exemplo para o maciço todo, cara. É importantíssimo isso. Esse secretário vai ter um link direto com os comerciantes do município para saber quais são os problemas, o que é que precisa ser feito para fortalecer o comércio. Precisa melhorar o funcionamento do Banco do Brasil, do Banco do Nordeste, do Bradesco. Precisa ver a questão da Caixa Econômica, da Casa Lotérica. Então tem que ter um secretário para cuidar disso. Tem que ter um secretário para cuidar disso, viu, Aristone? É assim, de forma que esse secretário vai cuidar especificamente das questões econômicas, do comércio, das instituições financeiras, dos bancos, dos empreendimentos que o município tem. O cara emprega mais de 600 pessoas só com pequenas fábricas de confecção. Então, esses empreendedores da confecção precisam do apoio, exatamente, da prefeitura, de um secretário a quem procurar, de uma equipe, de uma assessoria a quem procurar. Os empreendedores da castanha, os projetos, as fábricas de beneficiamento de castanha.
os projetos da apicultura, os projetos da apicultura, e também as questões intersetoriais de cada secretaria. Por exemplo, uma parceria dessa secretaria da SDE com a Secretaria da Agricultura. Eu vejo que o cara, como eu já falei aqui, é o maior produtor de castanha de caju do maciço e o maior produtor de sequeiro, feijão e milho da região. Muito do feijão que se compra na Ceasa e no mercado de São Sebastião em Fortaleza é de Ocara. Muito. Estima-se que mais da metade. Eu estive conversando com alguns produtores ultimamente. Então, Ocara é muito forte na agricultura. Então, é preciso apoio aos produtores. Saber o que é que precisa para fortalecer a agricultura do ponto de vista econômico. Estrada. Estrada é importante. Por exemplo, uma região extremamente produtiva, agrícola, do município de Ocara, a região da Jurema dos Vieiras, Lagoa Comprida, Mocoré, Açudinho, Lagoa de Serrote, Lagoa Bonita, aquela região produz muito, mas não tem estrada. A estrada é muito ruim, muito precária. Os produtores se queixam. E aí onde entra a minha conversa com o de Assis Mariano aqui hoje, a importância dessa estrada, a 356, que ela não é só de Baturité, Aracoiaba, para o Córrego Facó em Ocara. Ela é para sair no município de Morada Nova. E a nossa intenção é jogar essa segunda etapa dessa estrada, essa segunda fase, lá para a região do São João do Aruaru, beneficiando isso, mais comunidades, mais famílias, outras regiões, ligando aqui o pé da Serra do Baturité, o Vale do Jaguaribe, e facilitando para os produtores daquela região escoar a sua produção. Ultimamente eu estive conversando com o Tião do Agro, que conhece muito da agricultura de Ocara, sob recomendação aqui do coronel Felipe Rouney. E a gente vê o quanto é importante para o município de Ocara, que tem uma força produtiva agrícola muito grande, integrar esses produtores aos financiamentos bancários. Quanto mais trator, quanto mais equipamento agrícola privado dentro do município, mais desenvolvimento, mais terra aradada, mais produção, mais escoamento, mais trabalho, mais emprego, mais produção. E também as associações. As associações. É importante que se faça um trabalho integrado, prefeitura, prefeito, vereador, deputado estadual, deputado federal, assembleia, governo do estado, SDA, governo do estado, para que cada associação comunitária tenha o seu trator. Aristônio, já pensou? Cada associação com o seu trator, o quanto de terra aradada, o quanto de produção, o quanto de trabalho, de renda, se acrescenta no município que tem muita terra boa e produtiva, como é o município de Ocara. Então, essa questão econômica, ela é fundamental. Eu falei aqui no começo, Aristônio, que o que é mais urgente, premente mesmo, é a questão da saúde. A saúde de Ocara pede socorro. E quem está me ouvindo aqui sabe disso. Precisa fazer saúde boa, de qualidade. Mas o maior desafio de qualquer gestor público hoje no município de Ocara é a questão econômica, por todos esses motivos que eu falei aqui e outros que a gente poderia citar ainda. Muito bem, pessoal. Esse bate-papo bacana hoje aqui no nosso talk show do Dr. Leonildo. Carlos Gadel, por favor. Não, o Dr. Leonildo sabe que ele conhece o maciço todinho, conhece o Baturité muito bem, já trabalhou aqui. Dr. Leonildo, o orgulho nosso de Baturité aqui é o nosso comércio. As nossas lojas, a nossa feira. Como é que é o comércio diário ali de Ocara? As lojas, a feira, também é muito importante? O comércio de Ocara é um comércio forte. Lá em Ocara nós temos grandes comerciantes, empreendedores. Muitas lojinhas abrindo, né? Assim, se você pegar ali o centro de Ocara, Cardel, quem conheceu Ocara há mais tempo, viu que a área residencial ali do centro está praticamente extinta. Onde era uma casa, virou um ponto comercial. Então, isso mostra a força, a efervescência do comércio de Ocara. Há alguns anos, tínhamos lá 2, 3 ou 4 depósitos de material de construção. Hoje, nós temos já dezenas de depósitos de material de construção, inclusive nos distritos do município. Farmácias aumentaram, lojas as mais diversas, assim, de forma que praticamente o centro de Ocara hoje não tem poucas áreas residenciais, ou seja, está tudo virando comércio. O comércio de Ocara é muito forte, precisa de apoio, precisa que se melhore o funcionamento das instituições financeiras, dos bancos, casa lotérica, essas coisas, caixa econômica, a própria ação dessa secretaria
Secretaria do Desenvolvimento Econômico, a SDE, que faz parte do nosso projeto político. É um município que tem um comércio bom, forte, crescente e que precisa de mais força, mais apoio, precisa de um novo projeto, de uma nova visão para ele se ampliar. A prefeitura emprega muito também? A prefeitura, Gardel, como em qualquer município, é também um grande empregador e deve ser um grande empregador. É uma fonte de renda, de trabalho para muita gente. Muito bem. Pessoal, vamos faturar também agora, falando em economia. Já já a gente volta, propaganda, já já a gente volta com mais esse bate-papo. E o nosso quadro curte ou não curte? A gente já volta com ele. Curte ou não curte? Já já a gente volta, sai daí não. Nós assumimos hoje a presidência do Consórcio Público de Saúde da nossa região, uma gestão que nós iremos fazer compartilhada com todos os municípios, os prefeitos, homens e mulheres de bem que se dão as mãos para buscar soluções para os problemas de saúde da nossa região. Não tenho dúvidas que o trabalho do Eber, à frente do município de Baturité, com toda a sua energia, sua garra, seu empreendedorismo e sua força política, vai trazer um grande desenvolvimento para o Consórcio de Saúde de Baturité. O CEL e a Policlínica vão crescer ainda mais. Trago aqui uma mensagem de parabéns, uma mensagem de confiança e uma mensagem de apoio, tanto do deputado Aldir, como do nosso governador Elmano, para que a gente possa fazer esse novo momento no Consórcio Público de Saúde de Baturité, uma grande ação para o nosso povo, uma política pública renovada e inovadora. E que cada vez mais a gente possa estar unidos, fortes, garantindo um atendimento de saúde melhor para a população da nossa região, que tanto merece e precisa. E a partir de agora, sem dúvida nenhuma, terá isso através do nosso trabalho e do trabalho de todos os que fazem o Consórcio Público de Saúde da região do Maciço de Baturité. TV Maciço, você em primeiro lugar. Pessoal, estamos aqui no centro de Baturité, claro, para lançar mais promoção diariamente. O nosso giro de promoções e ofertas, a partir de agora, desse ano de 2024, a gente tem uma loja parceira. Claro, evidentemente, abraçar aqui mais um grande empresário chegando para a nossa grade de programação, que vem aí uma programação especial feita para você nesse ano de 2024. Já hoje, né, já começa um programa a partir das 19 horas aqui na TV Maciço. E a gente aqui para lançar a Casa Andrade, que a partir de agora fará parte da nossa grade de patrocinadores. Vem com a gente. Mega Casa Andrade, pessoal. Já chegamos aqui no terceiro piso superior de elevador, como você viu aí. Estamos na parte aqui dos estofados. Tem sofá, tem cadeiras, tem rack. Gente, é espetacular para você decorar a sua sala da sua casa nova. Só preços baixos. É aqui para você, na Mega Loja Casa Andrade. Vem para cá. Vamos de elevador até o terceiro piso? Vem comigo. É a única loja do maciço de Baturité que tem elevador, pessoal. Estamos aqui no piso superior. Aqui é a parte dos guarda-roupa, cama, colchão. Aquela parte do quarto que você tanto sonha. Está aqui na Casa Andrade para você aqui no centro de Baturité. Olha, pessoal, corre, corre, corre agora, porque o plantão de preços baixos já começou aqui no supermercado Compre Certo. Vem pra cá. E na mesa do nordestino, você sabe que não pode faltar o flocão, Dona Clara, olha só, apenas R$1,69. Já assinei. Todo dia de manhã é aquele pão de mim com ovo. Lava-louça Minuano, apenas R$1,49. Batata suplente congelada 2 quilos, apenas R$27,99. O leite Ninho Nestlé, que você sabe que não pode faltar, apenas 21,99.
1999. Aqui no plantão de preços baixos para fazer supermercado compre certo, olha só, óleo só e apenas R$ 5,49. Opa, TV Maciço, você em primeiro lugar, muita gente aproveitando o super plantão de preços baixos para você do supermercado compre certo. Aproveita, vem para cá agora, corre, porque os preços estão incríveis. Supermercado compre certo, o seu companheiro de todas as horas. Olá pessoal, desta vez é Santa Rua, Senador João Cordeiro, no centro de Baturité. Estou aqui na agência Gcred. Pessoal, já imaginou fazer seu crédito com responsabilidade, com credibilidade, com alguém que realmente é seguro? Aqui é o local certo para você. Lembrando que o seu empréstimo aqui vale brindes, pessoal. Tem um fogão para você, tem cestas básicas. A gente vai colocar na descrição do vídeo quais os dias. Fique ligado nas redes sociais que a gente vai falar para você os dias que vai ter um sorteio aqui na Gcred. Vem para cá! É exatamente isso, Alexandre. Aqui o seu empréstimo vale 20. E ainda estamos com a melhor parcela do crédito consignado aqui no Maciço do Baturité. Vem pra cá. Muito bem, de volta para você com o nosso Talk Show Night, diretamente aqui no nosso canal no YouTube, na nossa página do Facebook e também na rádio Tô Na Boa. Tô de boa ao lado do meu parceiro, dividindo hoje aqui com ele, um dos maiores radialistas do Maciço de Baturité, Carlos Gardel. O programa tá bom, né, Gardel, hoje, cara? Mais de 100 pessoas no canal no YouTube, né? E tá bombando, hein? Muito obrigado a galera. Isso é sinal que realmente nosso entrevistado, ele é querido, né? Lá na cidade de Ocara. No Maciço todo. Maciço todo, exatamente. Como é médico, cara. Exatamente. É médico, isso é um dom de Deus. E a política também é um dom de Deus, porque os bons é que são escolhidos. Aproveitando em dons, deixa eu chamar aqui esse cara que é espetacular, que eu tive um prazer de conhecer lá na cidade de Aracoiaba. Ele que é o diretor do Estúdio 2 em Aracoiaba, o professor Jean Marcelo. Vem pra cá, professor Jean Marcelo. Seja bem-vindo, meu irmão. Esse é o professor Jean Marcelo, que está encarando esse projeto lá na cidade de Aracoiaba. Ele é diretor do Estúdio 2 lá. Todas as quartas-feiras, às 5 horas da tarde, tem para você lá o Amigos do Esporte. Que bomba! Já tem até convite aí para receber para a rádio da 94, mas não vou deixar ele não, viu, dona Vânia? 94 FM, vou deixar ele não para a rádio não. Aproveitar também esse apoio desse cara, que é sensacional, que eu tive um prazer de conhecer através do professor Jean. Vem pra cá, Fabiano, por favor, Fabiano de Ocara. É o Fabiano de Ocara. É o Fábia, né? Fabiano. Seja bem-vindo, Fábio. Gente, tô aqui com essa galera pra falar, Gardel, desse nosso projeto lá na cidade de Ocara, que é o Estúdio 3. Nós já estivemos lá e fomos abraçados, popularmente conhecido lá em Ocara, por Baiano. Né? Muito obrigado, Baiano, pela gentileza de estar recebendo a nossa equipe, o nosso estúdio lá. Mas antes da gente comentar sobre esse estúdio, vai o vídeo aí, ô Jessinei. O vídeo lá, nós lá no... Manda aí, Jessinei, o vídeo lá em Ocara. Olha o vídeo, nós lá em Ocara, né, já... TV Maciço, você em primeiro lugar. Estamos aqui em frente à igreja matriz da cidade de Ocara. Eu, ao lado do nosso diretor do Estúdio 2 em Aracoiaba, o professor Jean Marcelo. Já temos datas e dia para a estreia do nosso Estúdio 3 aqui na cidade de Ocara. Aqui acontecerá a segunda edição do programa Amigo do Esporte e também o nosso Conexão Notícia. Tudo preparado, né, professor? É isso aí, Aristone. Tá tudo preparado. A data vai ser dia 15.
sexta-feira. Nós vamos começar às 13 horas com o programa Amigos do Esporte. E logo mais às 15 horas vai ter o Conexão Ocara. Ocara vai ter a oportunidade de ter dois programas da TV Maciço oficial aqui em Ocara. Vai ser bem legal, pessoal, porque é uma cidade nova que a gente está chegando agora. Eu tenho certeza que vai ser sucesso, como foi também na cidade de Aracoiaba. Então, como o professor falou, dia 15, 1 hora da tarde, às 3 horas, começa o Amigo do Esporte. E às 15 horas eu entro com entretenimento, música, vai ter entrevista, notícias da hora, tudo sobre a cidade de Ocara, o nosso Conexão Notícia Ocara. Dia 15 nós se encontra aqui na cidade de Ocara, professor. É isso aí. Vamos lá, vamos juntos. Vem pra cá, vem. Muito bem, de volta com essa equipe maravilhosa. Mais uma vez, agradecer aqui o Baiano, né? Professor, tudo preparado para o dia 15. Dia 15, a nossa estreia lá na cidade de Ocara, começando com o programa Amigos do Esporte. Fala aí, meu irmão. Vai ser muito interessante, Aristônio. Eu queria primeiro agradecer o seu convite de estar aqui no Estúdio 1, né? Na sede da TV Maciço. A TV Maciço que vem se destacando em todo o Maciço, né? E o cara não poderia ficar de fora. E o Fábio abraçou o projeto. E o Estúdio 3, sexta-feira, dia 15, vai estar às 13 horas comigo, Amigos do Esporte, batendo um papo lá com o secretário de Esporte, falando da importância do esporte para o município de Ocara. E logo mais, assim que acabar o Amigos do Esporte, 15 horas começa... Conexão Ocara. Aristônio, eu queria aproveitar a sua audiência para falar que amanhã é um dia especial, né? Dia em comemoração às mulheres. Queria desde já parabenizar todas as mulheres. E nós que fazemos as artes marciais, os esportes de combate, as lutas, vamos estar realizando um curso gratuito amanhã, lá no piso superior da rodoviária de Aracoiaba, para todas as mulheres. É um aulão gratuito de defesa pessoal e gostaria de convidar todas as mulheres para participar dessa aula, onde a professora Juliana vai ministrar a aula e eu vou estar ajudando lá na coordenação do... E é de graça, né, Bruno? É gratuito. Que bacana, tá? Eu gostaria, rapaz, de convidar todas as mulheres. Pessoal, falando do Amigo do Esporte, também o Conexão Notícia que vai ao ar também lá a partir das 3 horas da tarde, com a direção dele, do Fabiano. Vai ser bem legal, vai ser bem, porque vai ser assim, notícias, humor, entretenimento, música. Então vai ser um programa bem pra cima lá no nosso Conexão Ocara, lá na cidade de Ocara, né, Fabiano? Mais uma vez, muito obrigado pelo acolhimento, irmão. Boa noite a todos, eu que agradeço o convite. Eu agradeço o convite e estou muito ansioso, né? Estamos. Espero que seja um sucesso, né? E assim, vamos para cima, vamos buscar os apoios necessários, né? Deus em primeiro lugar sempre. Com certeza. E é isso. Obrigado, Baiano. Ele que tá dando maior força a gente lá, pessoal. Aproveitar. É o cara, viu? Tu mandou o zap do dentista para mim, não foi? Isso. Como é o nome da dentista? Que vai estar dando dicas no nosso programa, não me lembro o nome dela, Doutora Érica. Doutora Érica. Pronto, pessoal, terá dicas especiais da Doutora Érica no nosso Conexão Ocara a partir de sexta-feira, dia 15. Dicas especiais para você. O Fábio aqui é o homem da UTI do cabelo, não é isso, Fábio? Exatamente. UTI do cabelo. O cara da UTI do cabelo lá de Ocara. Olha aí, como foi que ele deixou o professor aí, ó. Não foi ele não, mas o próximo vai ser ele lá. Dá uma pelada na o professor minha dormiu, rapaz, aqui, ó. Reventou. Parabéns, valeu, parabéns. Muito obrigado a todos. Dia 15, 13 Estamos horas. Lá. Vamos estar lá. 13 horas, amigos com do vários esporte. Vários convidados, né, inclusive. Isso, já vamos ter uma atração musical também, vai ser show de bola. Pronto, aproveitando também que quarta-feira valeu, tem Amigo do Esporte. Amigos do Esporte Aracoiaba. Quarta-feira. Das 17 horas. Já tem a convidada que já é do... Já tem convidados. Nós vamos falar sobre o Clube de Tiro Jaguar, né? O tiro esportivo, ele... Alguns não sabem, mas é algo que é esporte, né? O tiro, muita gente pensa que é para se defender, que é violência e tudo, mas é um esporte, e é um esporte olímpico. Nós vamos falar um pouco, tirar as dúvidas, e aquele que queira
fazer curso ou tirar o CAC, né, tirar o CR, a diretora lá do Clube Jaguar vai dar todas as dicas. Muito bem, pessoal. Professor Jean Marcelo aqui para você. Muito obrigado. Estamos também ansiosos para a gente começar a nossa estreia lá na cidade de Ocara. Vai ser bem legal. Dia 15 nós estaremos lá, hein? Ah, durante o dia nós estaremos na feira, ali fazendo matérias. Vai ser bem legal para a gente poder colocar no programa às 3 horas da tarde. E daqui a pouquinho tem o nosso curte, curte ou não curte. Ou não curte. Até hoje está dando aí o que falar. Lembrando que esse quadro aqui deu processo. Curte ou não curte, daqui a pouquinho na tela, o primeiro convidado para o Dr. Leonildo. Será que ele vai tirar? Será que ele vai curtir a foto daquela pessoa? Já, já. Mas antes tem música com o Liduinho para caçar do Liduinho, porque a gente vai agora com música e a gente volta com ele. Se prepara aí, Dr. Leonildo, porque o negócio vai bombar a partir de agora. Nosso curte ou não curte é polêmico, né, Gardel? Já sabe como é que funciona, né? Eita, rapaz. Ele falou pra mim assim, doutor Leonildo falou, não, você pode colocar quem você quiser. Doutor Leonildo não faz nem ideia quem é que a gente vai colocar aqui no curte ou no curte. Né? Mas o mais cruel mesmo é os cortes que a gente vai fazer no Instagram, que aí vai bombar, vamos marcar a pessoa lá, e a pessoa vai querer direito de resposta, vai ser aquela coisa. Vamos de música? Liduíno Cardoso aqui no nosso Talk Show Night. Hey girl, que vou fazer? Não sei viver longe de você. Sem seu amor, eu não sou ninguém. Você se foi, nem disse adeus. Eu já nem sei onde procurar. Ei, girl, preste atenção, porque senão vai se arrepender. Um outro amor eu vou encontrar para esquecer que um dia te amei. E por amar, quanto eu chorei. Não leve a mal se fala assim. É que não sou quem você pensou. Mas se você voltar pra mim, eu te prometo, amor, tudo esquecer. La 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 la, tudo esquecer. La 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 la. Lara, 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 tudo esquecer. Lara, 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 tudo esquecer. Jovem Guarda pra vocês. Brinquei só pra ver se ela gostava um pouco de mim. Mas logo fiquei sabendo o que ela fez foi ruim. Meu bem não me quer, meu bem não me quer, sem amor, oh, oh, oh.
viver. Não sei se suportarei viver sozinho assim. Viver sem os beijos dela, pensei que será o fim. Meu bem não me quer, meu bem não me quer, sem amor ou não sei porque eu fui nela acreditar. Pensei que seu amor não fosse acabar. E assim fiquei só pra ver se ela gostava um pouco de mim. Mas logo fiquei sabendo o que ela fez foi ruim. Meu bem não me quer, meu bem não me quer, sem amor vou viver, vou viver, vou viver. Céu tudo azul, mil estrelas a brilhar, e eu sozinho a esperar por você. Mas eu sei que não virá, pois não liga mais pra mim, e acha que o nosso amor está no fim. Oh, Cândida, eu vou por aí sem destino, não passo de um peregrino que caminha sem razão. Cândida, eu já não sou nada na vida, procuro a sorte perdida, vem me dar a sua mão. Você me revelou que era meu o seu amor, e que nunca deixaria de me amar. Mas logo veio alguém que roubou você de mim, e eu não consigo nem quero me conformar. Oh, Cândida, eu vou por aí sem destino, não passo de um peregrino que caminha sem razão. Cândida, eu já não sou nada na vida, procuro a sorte perdida, vem me dar a sua mão. Mas logo veio alguém que roubou você de mim, e eu não consigo nem quero me conformar. Oh, Cândida, eu vou por aí sem destino, não passo de um peregrino que caminha sem razão. Cândida, eu já não sou nada na vida, procuro a sorte perdida, vem me dar a sua mão. Se ele não te ama, esqueça. Se ele não te quer, não chores mais,
não sofra assim, porque posso te dar amor sem fim. Ele não pensa em querer-te, te faz sofrer e até chorar. Uou, não chores mais, vem pra mim, vem. Não sofra, não pense, não chore mais, meu bem. Simbora! Um pouco de Jovem Guarda aí pra vocês e todos os espectadores. Ele não pensa em querer-te, te faz sofrer e até chorar. Uou, não chore mais, vem pra mim, vem. Não sofra, não pense, não chore mais, meu bem. Não chore mais, meu bem. Não chore mais, meu bem. Eita, pai, doutor Leonildo, que bacana, né, doutor? Liduína é incrível, né? Um dos nossos artistas aqui, né? Muito obrigado, Liduína, mais uma vez, você está aqui com a gente, viu? Parabéns, viu, Liduína? Você é show, muito bom. Muito Carlos bom, Gadel, meu. Compadre Haroldo, muito obrigado pela sua visita, meu irmão. Pela sua presença aqui. Dia 16, nós temos esse encontro já marcado, viu, professor Jean? Dia 16, dia 15, a nossa inauguração, dia 16, a filiação... Lá do Dr. Leonildo, lá no partido, nós estaremos lá com toda a nossa cobertura. PSB. Pronto. Se você quiser, a gente pode até ver. Dia 16, a gente pode até conversar pra gente fazer ao vivo. Vai ter alguém aqui que vai fazer ao vivo? Vamos. De repente, a gente pode levar todo. Exatamente. Né? Então a gente fazer ao vivo, né? Vai ser o 40. Isso. PSB o 40. PSB muito o 40. Bem. Agora, trilha. Peraí. Agora. O negócio vai pegar. Foi a trilha? Vai ficar desse lado, não? Pessoal, nosso quadro Curte ou Não Curte vai ficar com você. Se o doutor curtir, faz isso. Se não curtir, faz isso. E os comentários. TV Maciço, você em primeiro lugar. Rádio, tô na boa, tô de boa. Redenção News. Um abraço, Redenção News. Oroz em Foco. Josenberg Vieira, lá na cidade de Oroz. Muito obrigado pela retransmissão do nosso programa. Tá com o primeiro? O nosso primeiro na tela agora, curte ou não curte, doutor Leonildo, essa figura aqui agora na tela. Ele não vai curtir, tenho certeza. O ex-presidente do Brasil, Bolsonaro, curte ou não curte, doutor Leonildo? Curto. Porque todos aqueles, Ariston, que têm a oportunidade e a capacidade, de uma forma ou de outra, de chegar à presidência da República e governar o país, com suas qualidades e com seus defeitos, deve ser curtido sim. Deve ser curtido sim. Sem problema, democraticamente, eu curto. Ele curte, Gardel. Bolsonaro. É o político mais querido do Brasil de todos os tempos. Vamos passar aqui. Mais um na tela, mais um na tela, mais um na tela.
Rapaz, eu achava que não ia curtir, não. Mas o homem é... Diz por que curtiu, né? Vai? Vai. Na tela, a partir de agora, curte ou não curte? Olha só. Ele curte ou não curte? O ministro da Educação do Brasil, Camilo Santana. Curto sim. Não curte, viu? Curto. Tô brincando. É, o senador Camilo Santana, ex-governador, foi um grande governador do estado de Ceará, em dois mandatos. Um político vitorioso, bem articulado e popularmente reconhecido pelo povo cearense. É um dos grandes políticos da atualidade que deve ser, sim, ser curtido. Você curtiu, Gardel? Inclusive, eu acho que se o Lula tiver juízo, tem... Pode indicar esse cara, esse cearense, para ser candidato à presidência. E é forte. Muito bem, também acho, viu, Gardel? Acho também, chamando... Chamando a assessoria lá. Lembrando você, professor Jean, que nós já estamos aí nos trampos da gente fazer esse ano, doutor Leonildo, se Deus quiser, o primeiro debate entre os pré-candidatos ou os candidatos às prefeitas dos municípios do maciço de Baturité. Né? Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E a TV Maciço vai abrir na frente, fazendo esses debates entre os candidatos realmente a prefeitos dos seus municípios. Vamos na tela? Mais um na tela. Agora esse não curte, não. Eu tenho certeza. Se for o que eu tô pensando, eu acho que não. Luiz Inácio Lula da Silva. Curte. Então tá curtindo é tudo aqui. O presidente Lula deve ser curtido sim, Aristone. O presidente Lula é presidente do Brasil pela terceira vez. E pelo mérito de ser presidente pela terceira vez, de um grande partido brasileiro, se eu não me engano o maior da América Latina, que é o PT, por encampar movimentos sociais históricos do país, projetos sociais, eu acho que ele deve ser curtido sim. Deve ser curtido sim. Então eu curto o presidente Lula. Gardel não curte, não. Eu discordo de algumas coisas, mas já vou entender duas vezes. Eu discordo de, por exemplo, ele dizer que Israel é genocida, eu não posso concordar com isso. Mas eu já vou atender duas vezes. É um grande político. Vamos lá. E volta de novo, viu? Não tem que votar, vota nele, né, Gardel? Com relação ao Camilo, olha. Hã? Senador Camilo Santana, ex-governador. A minha assessoria aqui lembrou muito bem. Quando o então deputado estadual Camilo Santana foi candidato ao governo pela primeira vez, no ano de 2014, na época eu era aliado do deputado federal, o deputado Guimarães, e no começo da campanha do governador Camilo Santana, o Camilo começou com números baixos, com um dígito, na casa de um dígito, nas pesquisas. Se eu não me engano, 4, 5, era 6% nas pesquisas. E na época, o deputado Eunício Oliveira era quem liderava as pesquisas para governador em 2014. E eu me lembro muito bem, Aristone, que o deputado Guimarães me ligou perguntando se eu poderia, se nós de Ocara, da nossa base política, poderia receber na época o candidato Camilo Santana, porque os prefeitos não estavam querendo receber o Camilo, porque ele estava lá embaixo nas pesquisas. Ou seja, estavam com medo do homem não ganhar a eleição. E eu disse, não, deputado, traga o candidato, traga o governador aqui, Camilo Santana. Olha que bacana. 2014. Quando ninguém queria receber, ninguém queria receber o Camilo, porque ele estava lá embaixo nas pesquisas, nós em Ocara recebemos. Ocara e Capuí na época. Faço só esse registro de apoio histórico inicial à chegada do governador Camilo Santana na época ao Palácio, ao governo do estado. E hoje é o político mais forte do estado do Ceará, Camilo Santana. Verdade. Ministro da Educação e senador. Verdade. Vamos lá na tela? Curte ou não curte? Alisson, eu podia fazer uma pergunta aqui ao doutor? Pode, fica à vontade. Doutor, você tem algum inimigo na política ou tem só adversário? Ah, isso aqui você vai ver já, homem. Não, pois é, eu quero saber o que, né? Que errado, não inimigo não, tem não, né? Inimigo não é isso. Tem não, né, Bruno? Não. Tem ou não? Ninguém. Não. Vamos lá na tela. Mais um aqui, ó. Tá aqui.
o meu vizinho aqui, ó, governador do estado do Ceará, é o Mano de Freitas. Nosso baturitense. Isso. É curto sim, o governador é o Mano de Freitas, é filho aqui da cidade de Baturité, é, tem o mérito de militar de forma vitoriosa na política, deputado estadual, e chegar ao governo do estado. Então, curto sim o governador, e nós de Ocara, nós que somos maciços de Baturité, contamos muito com o governador, que é da nossa região, para a gente alavancar um projeto de desenvolvimento da nossa região. Curto sim, o governador é o Mano de Freitas. Muito bem. Então tá aí, ele curte sim, o nosso governador do estado é o Mano de Freitas. Na tela ainda é aqui. Na tela. A partir de agora, veja só, curte ou não curte nosso quadro, curte ou não curte aqui no Talk Show Night. Para você desta quinta-feira maravilhosa, vem aí o Estúdio 3 em Ocara, hein? Dia 15. Dia 15, é? Já? Eita. Vamos lá, vai. Não, fala o seguinte, então, não. Bota o daqui. Agora não. É. Pra ver aqui, porque foi um único prefeito que compareceu no evento dele. Será que o doutor Leonildo curte esse cara aqui, ó? Curte ou não curte? Aparecer agora na tela. O nosso prefeito de Baturité, Herbile Mota. Foi? É, curto sim. O prefeito Herbile, aqui de Baturité, tem feito um grande trabalho. Tem sido um grande prefeito aqui para Baturité. Tem dado um destaque especial à cidade, ao município. Tem feito uma gestão inovadora em muitos pontos. Então, todo trabalho bem feito, todo mérito. Ser prefeito é um mérito. Então, curto sim o prefeito Baturité. Muito bem. Fico um pouco chateado porque apareceu só um prefeito na posse dele. Mas é assim mesmo, né? Agora sim. Agora esse aqui é... Agora... É? Agora... Aqui eu tô em dúvida, Gardel. Sobe a trilha um pouquinho, Jacinei, porque aqui toda Ocara nesse exato momento conectado com a gente. Muito obrigado, Ocara. Dia 15, a nossa inauguração do estúdio lá vai ser bem legal. Será que ele curte? Eu não acredito. Curte ou não curte, a partir de agora, coloca na tela, Jacinei. Coloca na tela a atual prefeita da cidade de Ocara. Curte ou não curte? Não curto. Ei, aponta mais um pouquinho. Pra... Só aponta mais. Aponta, gente. Doutor Leonildo não curte a prefeita da cidade de Ocara. Por quê, doutor? Porque ela representa, Aristônio, um projeto fracassado do município de Ocara. A saúde... O serviço de saúde de Ocara está decadente por falta de gestão. A qualidade da educação, apesar dos grandes profissionais que o município tem, também caiu. O esporte e a cultura estão abandonados. Quem conhece Ocara sabe disso. Esqueceu de fazer o desenvolvimento rural e econômico do município. De forma que eu não curto. Não curto a gestão da prefeita Amália em Ocara, porque é um projeto, é uma gestão fracassada. Eita, rapaz. Prepara aí, meu advogado, doutor William, que vem bomba aí. Ele não curtiu a foto da prefeita da cidade de Ocara. Mas ele foi respeitoso. Como foi? Sim, sim. Sim, sim, sim. Agora aqui, fora a que você não curtiu, eu tenho certeza também que essa você também não vai curtir. Eu já conheço a história, e eu tenho certeza que você não vai curtir aqui, ó. Você não vai curtir aqui esse cara. Esse cara aqui eu tenho certeza que você não curte esse cara. Depois faça o pix, viu? Aqui, ó.
curte? Curto sim. O Nazareno Bezerra é um amigo bom, é um amigo das antigas. Tem sido um grande parceiro, um grande interlocutor, tem nos assessorado em muitos pontos importantes da nossa política, do dia a dia. É um cara bacana, é um amigo bom. Eu gosto de dizer, o grande Nazareno é um amigo das antigas. E ainda cê... torcedor do Flamengo aí. Você curte, Gardel, aí? Ah, Maria, eu já curti antes, agora que eu curto mesmo. Portuguesa, ué, Blusa Lima. Não, flamenguista. Vamos lá, mais um. Agora aqui não, aqui é a última, né, Gessney? Deixamos essa por último. Eita, agora seu lindo, o negócio vai pegar fogo agora. Agora o bicho vai pegar. Porque eu tenho certeza, agora aqui sim. Aqui porque tá ligado, né? Tenho certeza que lá tá a TV ligada lá e tá assistindo o programa Talk Show Night. Aqui você não curte, ó. Coloca na tela. Eu acho que aqui você não vai curtir. Tenho certeza que aqui você não vai curtir. É, curto sim. Curto sim, Aristone. Minha esposa, a doutora Mônica, meu filho, o Leonildo Júnior. A Mônica tem sido um braço importante na nossa caminhada do dia a dia, da política. Inclusive amanhã ela tem entrevista na Rádio Montemor, em Pacajus. Amanhã é o Dia Internacional da Mulher, é o 8 de março. E ela tem entrevista lá no programa do Itri Vieira. Itri Vieira, radialista de Pacajus, que assiste o nosso programa. Um abraço aí ao Itri. E meu filho, Leonildo Júnior, médico recém-formado. Que má família aí, Gadel. Né? Você vai aceitar, doutor? Vai pensar em colocar seu filho na política futuramente? Ele não tem pretensão de candidatura política partidária. Assim, o projeto dele é mais do ponto de vista médico, profissional. Muito bem. Além da gente ter feito esse quadro Curte ou Não Curte, muito obrigado. A gente foi bonzinho, né? Eu fui um cara amigável com você, né? Não quis polemizar mais aqui, mas eu fui amigável, coloquei só pessoas que eu sabia que você ia curtir. Só uma que você não curtiu. Foi surpresa pra mim, pensei que ia curtir. Brincando. Doutor, já foi sua aliada, a atual prefeita? Rapaz. Já foi sua aliada, Leão Cara? Na primeira candidatura, no ano 2000, assim, o Almi, que é o primeiro-damo, ele era um dos pré-candidatos do Pedro Cândido, ex-prefeito, grande Pedro. Ele era um dos pré-candidatos. Aí, como ele não foi o escolhido, então ele. Isso foi em 2004. 2004, não 2000, não, 2004. Então ele ficou a revelia. Não, ele era um dos pré-candidatos a vice. Eu lembro que tinha tinham vários nomes para a vice do Pedro, acabou sendo o Wilson, que era assessor direto do Pedro. Então houve uma dissidência. Na época ele apoiou a gente, mas não foi um apoio efetivo. Não foi um apoio efetivo. Mas votou, né? Talvez. Muito bem. Teve pessoas também que quis dar um recadinho para você aqui, ó, na tela agora. Pessoas que realmente gostam de você, que te admiram, então quis deixar um recadinho aqui. Na tela, por favor. Bem, pessoal, meu boa noite. Meu boa noite a todos que fazem aí a TV Maciça, a TV Web, onde levo informação, entretenimento, levo humor. Né? TV Maciço, você em primeiro lugar. Estamos aqui em frente à igreja Matriz, na cidade de Ocara. A TV ao lado do nosso diretor do Estúdio 2, em Aracuiaba, professor Jamacelo. Já temos datas. Estreia agora dia 15. E dia para estreia do nosso Estúdio 3, aqui na cidade de Ocara. Aqui acontecerá a segunda edição. Acolhedor. E vocês vão ter muito sucesso aqui no município de Ocara. E quero deixar também a mensagem ao meu amigo, ao pré-candidato a prefeito do município de Ocara, doutor Leonildo. Dizia a ele que reafirmo, estamos juntos nesse projeto para que a gente possa reconstruir Ocara. Certo, doutor Leonildo, conte comigo, com esse amigo de sempre, doutor Jardel Matos, está aqui disposto a trabalhar, a mostrar o porquê doutor Leonildo tem que voltar a ser prefeito, né? De antemão também, já sou pré-candidato a vereador do município e junto com o doutor Leonildo quero voltar que o cara cresça em passos largos. Então deixo aqui meus agradecimentos, fiquem todos com Deus
e boa noite. Gostaria muito de estar presente hoje no estúdio, mas por motivos de trabalho não pude estar presente. Certo, pessoal? Mas sucesso, um abraço a todos. É um pré-candidato forte aí, doutor Nuno? O Jardel Matos, médico veterinário, jovem, inteligente, de muita disposição, viu, Aristônio? Ele é um dos candidatos, pré-candidatos nosso da sede do município. Hoje ele é uma referência da nossa base política na sede. O nosso eleitorado tradicional, dos nossos amigos e amigas, enfim, muito passa pelo Jardel. O Jardel, que é um nome novo na nossa base. No ano de 2020, na última eleição, ele era da base adversária. E ele soma positivamente com a gente e tem sido um cara muito bacana. Então, o Jardel é muito bem-vindo e faz um trabalho muito bom com a gente, no nosso grupo de uma forma geral. Então, um abraço aí para o Jardel. Muito bem, tem mais vídeo na tela. Bom dia, doutor. Estou aqui para falar um pouco sobre a nossa amizade, que vem se estendendo desde de 2000. Doutor, quero dizer para o senhor que os melhores amigos não são aqueles que passam a mão na sua cabeça, mas aqueles que fazem o que falar nos momentos certos. A amizade é um laço que o tempo nunca pode desfazer. Continue sempre assim, amigo, caridoso, carinhoso, atencioso, honesto, inteligente, trabalhador, educador, gentil e alegre. Sempre nos atende muito bem. Muito obrigado, doutor. Continue sempre assim e conte sempre conosco. Um bom dia para o senhor. Boa noite. Então aí, doutor. Dona Diarina, comerciante tradicional da sede de Ocara, esposa do compadre Tarcísio, mãe do Tairo, do Tábio, família boa, decente de Ocara, e das boas e grandes amizades que eu construí nos 26 anos de Ocara. Dona Diarina e compadre Tarcísio. Então, muito bom ouvi-los aqui. Um abraço para ela e para a família. Doutor, conhece todo mundo pelo nome. Não é verdade, né, cara? Citou o nome da Diarina, do esposo, dos filhos, dos netos, dos bisnetos, da família toda. Estamos chegando 2 horas de programa já? Já está com 2 horas e meia. Vamos parar por aqui. Queremos agradecer mais uma vez, doutor Leandro, por você ter aceitado o nosso convite. Amanhã, você sabe que é o Dia Internacional da Mulher. Qual a mensagem que você deixa para todas elas, né, em especial aquelas que fazem parte da sua vida? E deixe sua mensagem final para a gente. Eu quero, nessa véspera do 8 de março, Aristone, grande Liduíno Cardoso, saudar a todas as mulheres que nos assistem e todas aquelas que fazem parte da nossa região, que fazem parte do nosso município, que fazem parte da nossa vida, do nosso trabalho, do nosso dia a dia, Aristone. Dizer que é importante demais para as mulheres no mundo atual, Aristone, do ponto de vista da saúde, os cuidados preventivos, assim, os exames ligados à prevenção do câncer de mama, do câncer de colo uterino, enfim, os exames de prevenção, os exames preventivos, a mamografia, a ultrassonografia, o exame anual de prevenção, dizer que isso é fundamental. Que é importante também, Aristone, para todas as mulheres, a atividade física, seja a academia, seja um pilates, seja uma caminhada, seja uma fisioterapia, uma hidroginástica. Então, a atividade física é importante. A alimentação saudável também é importante. Comer mais frutas, mais verduras, mais saladas, mais carnes magras, carnes brancas, enfim, alimentos saudáveis. Desejo muita saúde, muita fibra, muita força a todas as mulheres. As mulheres que são fundamentais hoje no mercado de trabalho, que trabalham, que ocupam espaços importantes na vida pública e na vida privada, e principalmente também, Aristone, na família. Então, um abraço a todas as mulheres, muita saúde, muita fibra, muito amor,
e muitas felicidades para todos vocês. Que bom, que bom, que maravilha. Carlos Gardel, mais uma vez, muito obrigado mesmo por estar dividindo comigo aqui esse palco. Tranquilo. Conte sempre com o seu amigo aqui. E parabéns aqui ao doutor Leonildo pela entrevista e desejar boa sorte nessa campanha duríssima que é uma campanha política. Eu acho que o doutor já fez faculdade, já passou em tudo, é médico, é um vitorioso, mas eu tenho certeza que uma campanha política é a pior coisa que pode existir, ou então a melhor. A vida, viu, Gardel, nos ensina mais do que os bancos da faculdade, a caminhada da vida. E o exercício da atividade política, disputar a eleição, ocupar um cargo, seja vereador, prefeito, deputado, senador, ou qualquer outro cargo público, é um grande desafio e é também um grande aprendizado. E eu quero agradecer aqui nesse programa a todos os meus amigos e amigas que militam comigo na política. Tem muitos aqui que estão aqui, todos eles nos ensinam todo dia. Então a vida é um eterno aprendizado, ninguém é dono da verdade. Para fazer política é preciso ter determinação, é preciso ter compromisso, é preciso ter projeto, é preciso ter visão de desenvolvimento, é preciso, Gardel, ter muita paciência, muita tranquilidade para poder sobreviver, vencer e superar as intempéries da política, o caminho espinhoso. É preciso ter paciência para suportar bem, com tranquilidade, e ao mesmo tempo orientar toda uma base política. Uma caminhada política tem conflitos, tem adversidades, tem problemas. Então, é preciso realmente ter muita tranquilidade, muito pé no chão, muita humildade, muita fé em Deus, viu, Aristone? Para caminhar bem na política. E é preciso ter do lado bons aliados, bons amigos. E eu confesso aqui para vocês que o nosso grupo político lá em Ocara, a nossa base política é uma base muito boa, muito decente, muito compromissada com o nosso projeto político de fazer uma Ocara melhor, uma Ocara com mais desenvolvimento, com mais oportunidade, saúde boa, educação boa, cultura, esporte, o social, a infraestrutura, o desenvolvimento econômico, as grandes parcerias que a gente precisa celebrar, Aristone, para desenvolver a nossa região. É preciso essa integração. Eu tenho conversado muito com o Jonas Campelo, lá em Aracoiaba, e a gente tem visto o quanto é importante a gente integrar as forças políticas com o propósito de desenvolver a nossa região. Estava ali conversando há pouco tempo com o Diacis Mariano, como é importante nós juntar a força política de cada um para a construção de uma estrada que liga o pé da Serra do Baturité até o Vale do Jaguaribe, que é a 356. Então a política é para isso, é para o bem comum, é para o desenvolvimento da sociedade, é para melhorar a vida do povo. Então eu quero agradecer a todos os nossos amigos, tem muitos aqui que estão conosco, que militam conosco nessa construção desse projeto vitorioso, se Deus quiser, em Ocara. Um abraço aí a todos vocês, muito bom estar aqui, Aristone. Parabéns aí à TV. Se você ganhar, já sei que o dia 6, a CE, terá um aliado fortíssimo, viu, Nazareno? Que é o doutor Leonildo aqui, como prefeito, tentando lá, lutando pela 356. A CE que tem mais de 400 pré-candidatos a vereadores naquele grupo. De Assis é um. É vereador de Maria aquela CE, né, de Assis? Aqui, sai, aqui, menos, sai menos 4 eleitos e pra cá, de Assis Nazareno, Padre Haroldo. Acho que dá a galera aqui pra cá, pessoal. Os defensores da 356. Seu Nazareno, se prepara aqui que vamos finalizar com música. Vai ser bem legal, seu Nazareno. Jefferson, vem aqui. Seu Nazareno não, seu Liduíno. Seu Nazareno não, mas Nazareno e seu Liduíno não, Liduíno. Coronel, Liduíno. Vem aqui, coronel. É porque meu papai... Não, depois você coloca só o microfone já na posição. Essa é a equipe que veio com o doutor Leonildo aqui, ó. Vamos ver se dá pra pegar todo mundo. Coronel quer cantar, o coronel quer cantar a música. O coronel quer cantar? Quer cantar a música assim. Menina, quando nasce... Como é que lá, Gana? Fala aí, Gana. Fala o verso lá, o verso.
Dama de Vermelho. É Dama de Quem Vermelho. Quem sabe aqui é o doutor, viu? O doutor é o mestre, o dono da oratória é o doutor. Ele sabe cantar melhor do que todo mundo. Martinho da Vila, coronel. Martinho da Vila. Aí a música minha dele, assim, já tive mulheres de todas as cores, de várias idades, de muitos amores, com até certo tempo fiquei, pra outras apenas um pouco me dei. Já tive mulheres de um tipo atrevida, de um tipo acanhada, de um tipo vivida, casada carente, solteira feliz. Já tive donzelas e até meretriz. Pronto, pessoal, vamos pra sede. Essa é a história do coronel. Eita, olha, coronel danado, mano. Nazareno, muito obrigado pela sua presença, meu irmão. Boa noite, obrigado aí. Vai cantar também? Não, doutor, não sei cantar, só sei falar e trabalhar. Mas assim, mais um aliado, né, nessa luta pela CE356, essa estrada tão importante que liga aqui a Serra do Baturité, desde Guaramiranga até lá, Ocara e Morada Nova. Temos uma luta de mais de 20 anos por essa estrada e mais um reforço com o doutor Leonildo, que, queira Deus, realmente vai chegar à prefeitura de Ocara, nada, novamente. O governador é do maciço. E vamos conseguir, o governador é do maciço. E a hora está chegando. Vamos conseguir. Parabéns pelo programa. É importante. Parabéns pelo programa. É importante para o desenvolvimento econômico. Doutor. Diacês, fala aqui, Diacês. Fala. Sajando, doutor, eu só pego. Doutor, só pedi. Quer cantar de novo? Pegando aqui a oportunidade, quero agradecer aqui a todos os amigos, todos nossos aqui, né? Nosso amigo Austônio, o Gardel, né? Nosso cantor aí, né? Liduíno. Eu tô quase igual o doutor Leonildo, decorando todo mundo. Eu fico ali só notando e decorando, para não esquecer ninguém. E mandar aqui um abraço, viu? O meu irmão, que hoje é coronel, se encontra aqui na cidade de Baturité. É o secretário de Segurança Pública Municipal. E mandar dizer aqui... Coronel Sérgio. E dizer aqui que um foi... Isso aqui para mim é um momento ruim, porque faz muito tempo que eu não venho em Baturité. Eu tive muitos momentos... felizes aqui nessa cidade, na época de 87, 88, 89, vindo para a festa do maciço de Baturité. Tive grandes amigos aqui, em memória, eu acho que alguns dos senhores conhecem, nosso amigo Loyola, que faleceu novo, morava aqui bem pertinho daqui, atrás dos Correios. Um abraço para a família dele, sinto muita saudade de todos eles, e fico com Deus e vamos para frente. Tá certo, doutor? Valeu, e que o senhor seja bem vitorioso na próxima campanha que está vindo aí, com certeza nós vamos estar juntos, viu? Um abraço, todo mundo fica com Deus. Valeu, coronel. Muito bom, meu amigo. Grande Assis. Boa noite a todos, né? Agradecer aí a todos. Assis também, que é pré-candidato a vereador também do lado do grupo da CE. Boa noite a todos, meus amigos de Ocara, que vem aqui dar o apoio aqui, o doutor Leonildo. E realmente é certo, né, que foi um grande prefeito. É um prefeito que, na época a gente se encontrava, né? Nós estávamos nas seis carnaúbas, quando eu ia para o Aristo dos Marianos, estava o doutor Leonildo. Eu dizia, Luciano, rapaz, o doutor Leonildo vem atrás de nós aí, viu? É o nosso fiscal, viu? Quer dizer, acompanhando a educação, a saúde, né? Doutor, a gente só tem a parabenizar e desejar boa sorte, né? Acredito que o cara vai reconhecer o senhor pelo trabalho que o senhor fez. E aí, a gente que faz parte também da luta da CE 356, podemos contar com seu apoio, né? O senhor já fez pela 464, vai chegar a vez do senhor fazer pela 356, né? E agradecer também o Nazareno Gardel, nosso amigo Nazareno Bezerra, e a todos que estão aqui. Lindocélio, professor, está fazendo muito aí pela educação, nosso amigo Aldir. Reencontrando os amigos, né, de Assis? Com certeza, viu, doutor? Só gratidão a todos. Liduíno, um abraço. Compadre Haroldo, uma palavrinha aqui, compadre, com a gente, compadre Haroldo chegou agora. Beleza mesmo. Né? Compadre Haroldo, que compadre Haroldo e o Nazareno que me falaram do Dr. Leonildo. Rapaz, você tem que conhecer o Dr. Leonildo, tem que ir lá e conversar com ele, foi, compadre Haroldo? Eduardo da Copa Sat. Isso, ele é conhecido em Ocara como Eduardo da Copa Sat. Ah, é? Exatamente. Não, primeiro, Ocara é uma das cidades que eu tenho muito carinho, porque nós trabalhamos lá mais de 27 anos e sempre fomos muito bem recebidos, muito bem tratados. E assim, eu quero fazer destaque que eu conhecia, o cara era recém-criada, né? E eu vi o crescimento de Ocara da gestão do doutor Leonildo para cá, que até deu uma parada. Eu estava falando que tenho observado o comércio de Ocara, ele teve uma queda bastante significativa, a gente conhece pelo olhar, né? Então, e nós tivemos durante o trabalho
boas parcerias lá com o doutor, com a gestão, né? Eu lembro um trabalho importante que nós fizemos. O cara foi a primeira cidade aos jovens terem acesso ao Pronaf Jovem, né? Porque para ter o acesso tinha que ter o apoio da prefeitura. Teve todo um trabalho de logística e nós fomos a primeira entidade a elaborar o projeto e o cara foi a primeira a ser contemplada graças à parceria lá com a gestão. Grande parceria, era isso. E eu acho que nós conseguimos realizar bons trabalhos lá. E o cara é uma cidade que é do meu coração. Por conta da história, né? Do trabalho e dos amigos, das amizades. Doutor Leonildo é um deles. Tem vários aqui. Né? Lembrando, aliás, eu não tenho inimigo, só tenho um amigo. Lembrando que o Eduardo aí, valeu, o doutor Leonildo, o Elmano só atende ele, viu? Só atende ele. É. Ligar aqui para o Mano, que o Mano atende, não. Não sei o que ele tem com o Mano, que. Companheiro de luta. É rapidinho. Das antigas. É o maior petista do maciço todinho. Doutor Jefferson. Funcionário público federal, advogado, do INSS. Doutor Jefferson, fale aí da importância, na sua visão, da TV Maciço para a região. Seja bem-vindo, doutor, viu? Seja bem-vindo. Com sede de Ocara. Pois é um prazer conhecer aqui o Estúdio 1, né? Que vocês mencionaram, e a Matriz. E em breve estará lá em Ocara, o Estúdio 3. E a gente torce que no decorrer dos anos aí sejam 13 estúdios, né? 13 cidades do Maciço. Para que a TV Maciço realmente chegue bem e se expanda e cresça e leve a imagem dos municípios aí para todo o Brasil, para todo mundo, através do YouTube. E quero dizer ao Leonildo aqui que essa eleição que vai se aproximar aí, o nosso grupo político, vai ser a primeira vez que eu, assim, como político de verdade, já votei nele algumas vezes, lá na minha adolescência. E de 2016 para cá eu concorri duas vezes como vereador e depois de muita conversa, chegou a vez de juntar forças aí no nosso projeto político para que o cara realmente decole, volte a crescer, traga a infraestrutura necessária, essa estrada nova aí que vocês tanto falaram. Vai continuar como pré-candidato? É pré-candidato, vereador? No momento, vou apoiar. Recuei, vou defender o projeto, tenho outros projetos visando aí participar da melhor maneira para que o cara colha os frutos aí do retorno do doutor Leonildo a, se Deus quiser, governar o cara. Muito bem. Muito bem, obrigado, valeu, doutor. Precisa muito da sua ajuda lá, viu? Aristone, me permita chamar a nossa equipe aqui. Sim, pode chamar, pode ficar à vontade. Arthur, aqui importante. O doutor Anderson, aqui o Renan, aqui o Renan, Hamilton Mendonça, meu compadre Aldir Rodrigues, professor Lindocélio, nosso coordenador de pré-campanha da nossa base política. Aqui é para a família saber que vocês estão aqui, né? Vocês sempre vinham para cá. Não é isso? Não é isso, coronel? O que não é visto não é lembrado. O Stalin dizia, o grande Stalin da Rússia, dizia que mais vale ver uma vez do que ouvir 100. Então, estamos vendo todo mundo aqui, Aristone. Pronto, aí a turma toda. Apresenta a turma, doutor. É isso, viu, Aristóteles, que eu falei. Um grupo político, uma base política, ela é feita por muitas mãos, por muitas lideranças, por muitas forças, muitas inteligências. Eu quero agradecer aqui a todos eles pelo trabalho que têm feito, pela força. E os que não estão aqui. Assim, tem muitos líderes, coronel. Tem muitas lideranças que não puderam estar aqui, da assessoria e tal. Mas em nome dos que estão aqui, eu quero abraçar todos. O nosso projeto em Ocara, Aristóteles, só é forte porque é feito por gente de fibra. Assim, o nosso grupo, como eu já disse aqui na entrevista, é um grupo político muito bom. Lideranças muito compromissadas com a construção política desse projeto. Vitorioso, se Deus quiser. E eu quero agradecer aqui a todos eles pela contribuição, pela força e pelo trabalho de cada um. Muito bem, gente. Muito obrigado à presença de todos. Sejam todos bem-vindos. E mais uma vez, dando um recadinho aqui, dia 15 nós estaremos em Ocara, nossa estreia do Estúdio 3 lá. Aqui, se Deus quiser. Aqui, Baiano. Vou chamando, Baiano. Vem aqui, rapaz. Vem aqui, que não, fique nervoso não, rapaz. Eu quero lutar com você, ao vivo. Que é o Baiano. Valeu, Baiano. Muito bom, meu amigo. Então tá aí, pessoal. Então tá aí o Baianozão.
acolheu a gente lá com o maior carinho. Dia 15 nós estaremos lá, se Deus quiser, né? Vamos começar logo filmando ali a feira, fazer um voo de drone, vai ser bem legal ali, aquelas horas que a gente vai fazer ali. Liduíno, vamos embora? Finalizando com o Liduíno, mais um Talk Show Night, pessoal, tchau, tchau. Quinta-feira estaremos de volta aqui com ele, o prefeito da cidade de Capistrano, vai ser bem legal, mas amanhã, a partir das 5 horas da tarde, tem para você o nosso Conexão Notícia. Valeu, tchau, tchau. Aristone, eu quero agradecer pelo convite que você me fez. Muito obrigado. Sempre que for possível, eu estou à sua disposição. E quero apenas dizer a todos que nós temos aí uma canção do José Augusto, que vou até interpretar no, na segunda canção agora, nessa participação. E ela estará na próxima semana, estaremos na próxima semana lançando um vídeo clipe com ela em espanhol. Tá acostumado, viu? O clipezinho, é, né? Viu? Em espanhol. Começou, viu? Já, né? Aí nós vamos interpretar hoje ela em português. Tá arrebentando o kawaii, já tá, ó. Deus te ouça. Vai dividir. Vamos lá, viu, pessoal? E boa, muito obrigado. Satisfação conhecer todos. Viu? Felicidade. Desde que você se foi, estou sofrendo. Não consigo esquecer o que passo. Hoje eu quero lhe falar toda a verdade. Outro amor eu já procurei, mas não esqueço de você. Saudade vem lembrar a todo instante que eu não poderei viver sem seu amor. Outra alguém não soube dar o carinho que perdi. Não consigo viver sem você. Sei que a vida para mim não vale nada. Só você e mais ninguém me faz feliz. Esse amor me faz sofrer, me alucina. Porque Deus me fez assim, viver para amar você. Saudade vem lembrar a todo instante que eu não poderei viver sem seu amor. Outra alguém não soube dar o carinho que perdi. Não consigo viver sem você. Se tomou conta de mim um sentimento estranho que já não tem mais fim. Só quem amou, só quem sofreu por amor entende como é triste gostar de alguém assim. Eu amo, me perdi de amor. E agora minha vida pertence a você. Abra os braços, vem me amar.
entreguei. Nada vai nos separar, nem o tempo vai mudar esse amor que eu guardo pra te dar. Essa canção estará em espanhol no próximo vídeo. Tudo mudou para mim. Pensei que fosse um sonho quando te conheci. Eu vou sonhar com você, pois tudo que eu mais quero é ter você aqui. Eu amo, me perdi de amor, e agora minha vida pertence a você. Abra os braços, vem me amar, eu prometo me entregar como nunca me entreguei. Nada vai nos separar, nem o tempo vai mudar esse amor que eu guardo pra te dar. Abra os braços, vem me amar, eu prometo me entregar como nunca me entreguei. Nada vai nos separar, nem o tempo vai mudar.